Audiência na ação penal 504-652-94, depoimento do senhor ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O Ministério Público Federal acusa o senhor Luiz Inácio Lula da Silva como comandante máximo do esquema de corrupção identificado na Lava Jato. Vazamento das mensagens entre o então juiz Sérgio Moro e o procurador da Lava Jato, Deltan Dallagnol, revela conversas ao longo de 4 anos. O site The Intercept afirma que recebeu os registros de uma fonte anônima. O chat que deu origem à matéria é esse aqui, um grupo chamado Amigo Secreto. Os caras da Lava Jato estavam completamente cegos, aplaudindo em tudo quanto era lugar. Convite para palestra, eles estão conhecendo o revés. A gente tem um juiz que deu dicas de testemunha para a acusação. O que a gente está olhando agora é que existe uma superestrutura. E essa superestrutura é o lavajatismo. Foi isso que elegeu o Bolsonaro. Deltan, se quiser, vejo com o Moro se para ele estaria ok essa nota. Isso nunca aconteceu. Eu quero provar a farsa montada. Se não puder trocar, troca o chefe dele. Pode trocar o chefe, troca o ministro. Muito bom dia a todos vocês, começando mais uma live do Prerrogativas. Aqui estamos ao vivo pela TVT de São Paulo, pelo canal do YouTube da TVT, pelo 247, pelo Poder 360, canal do Conde, canal do Prerrogativas, evidentemente, e também por redes associadas aí no Facebook e no Twitter. Satisfação imensa de receber a diretora Maria Augusta Ramos aqui no nosso programa. Carla Gimenez já está aqui conosco. Carlos Alberto Matos, grande crítico, está aqui conosco também para conversar sobre o filme Amigo Secreto, e a Gabriela Araújo, que vai fazer as nosso ritual de abertura. Marco Aurélio de Carvalho está chegando daqui a pouco, e o Leandro Demore também. Quero dizer a todos vocês aqui que a gente vai ter um momento muito especial, vamos apresentar trechos do filme de Maria Augusta Ramos e conversar sobre esse momento turbulento e com muita emoção que o Brasil vem passando aí com relação ao sistema jurídico e também a todos os desafios que se nos apresentam aí pelo cenário político. Gabi, tudo bom com você? Tudo bem, Conde. Bom dia, Maria Augusta, Carla, Carlos Alberto. O Leandro acabou de entrar aqui. Leandro. Bem-vindo, Leandro, na nossa tradicional live de sábado do Grupo Prerrogativas, junto com o canal do Conde. Queria cumprimentar também todo mundo que está nos acompanhando. A gente tem uma turminha fiel aqui, que mesmo no meio do feriado e ainda mais uma live especial dessas, com certeza deve estar nos acompanhando aí no YouTube. Daqui a pouco eu entro lá também. Queria também dizer que é uma grande honra estar com vocês aqui, porque a gente, na segunda-feira, esteve na pré-estreia aí no lançamento, né, do documentário produzido pela Maria Augusta, com a participação da Carla, do Leandro. Eu acho que o Carlos Alberto também vai comentar um pouco aqui. E foi, assim, gente, muito difícil de assistir. Já vou começar dando aqui o meu testemunho para quem não acompanhou. Foi muito difícil de assistir, porque a gente começa a relembrar toda a injustiça, toda a loucura que foi aquela Operação Lava Jato. E começa a passar muito nervoso. Eu estava sentada do lado da Dora Cavalcante. A coitada, acho que ela não conseguiu assistir direito o comentário, porque eu não conseguia ficar quieta. Eu começava a ver aquela pessoa falando, aquelas, né, e aquelas, a gente sabendo o que ia acontecer depois, e eu comentando. Então, assim, olha, eu acho que era necessário esse documentário ser um presente para isso, porque vai ficar esse registro histórico. Já estou aqui adiantando, agradecer a Maria Augusta por esse trabalho. Depois a gente vai comentar sobre a produção, como foi isso, mas quem não assistiu, já começando abrindo aqui, já vai comprar seu ingresso, está nos cinemas aqui em São Paulo, eu acho que acho que em todo o país, né? Eu estou falando de São Paulo porque eu estou aqui, mas já fica a dica aqui. Olha lá, Guguta, está fechado o seu microfone. Eu queria deixar a Guta. Guta, você quer falar antes ou fechar esse bloco? Não,
Não, eu quero fechar, eu adoro ouvir vocês. Obrigada, Gabriela. Só agradecer a Gabi, olha só, a Guta é generosa. Então, eu queria realmente que a Guta fechasse, Maria Augusta fechasse, porque queria que a gente falasse antes aqui, né, Leandro, Carla, Carlos, e dar um relato também. Quer dizer, eu nunca vi um filme ter tantas salas, um documentário, né? É impressionante, né? Eu estava fazendo a compilação aqui, daqui a pouco eu vou colocar na legenda, filme em todo o Brasil, salas importantes, realmente um impacto. Vou passar para o Carlos Alberto Matos, nosso querido crítico de cinema, escritor. Carlinhos, uma consideração inicial para o filme da Guta. Aqui, deixa eu abrir seu mic. Vamos lá. Está aberto? Estão ouvindo? Estão me ouvindo? Sim. Pode falar. É um prazer enorme estar aqui com vocês, com essa turma que eu aprecio, que admiro tanto, o pessoal do Prerrogativas, Maria Augusta, o Leandro, a Carla, que eu aprendi a admirar já dos tempos da Vaza Jato para cá. São todos vocês, são meus heróis. São heróis do Brasil, de alguma maneira. Eu acho que esse é um filme sobre um fato jornalístico absurdamente importante. Eu acho que é talvez o fato jornalístico mais importante da história brasileira recente, né? Não é toda hora que um fato jornalístico é capaz de, pelo menos potencialmente, mudar a história de um país, né? Eu acho que é uma coisa que a gente pode comparar assim, ao Watergate, ao WikiLeaks, às revelações do Edward Snowden. E não é por acaso que o Glenn Greenwald está em duas dessas ações. É muito interessante. A gente tem aqui um trabalho jornalístico que parte desses vazamentos para levantar, aliás, um trabalho cinematográfico, né, que parte desses vazamentos jornalísticos para levantar o contexto, né, dessa farsa, né, que se montou em torno das delações premiadas, de PowerPoints, de colaborações entre procuradores e juízes e tal. É um filme sobre jornalismo. Acho que, além de ser um filme sobre a Vaza Jato, é um filme sobre jornalismo. Sobre jornalismo, bom jornalismo, como a gente vê nas conversas entre a Carla e o Leandro, por exemplo. A gente vai ter um trecho do filme que a gente vai mostrar sobre isso. E agora a gente vê... agora, a grande expectativa é como a imprensa está reagindo a esse filme, né? Como a imprensa está reagindo a um filme que fala da imprensa, né? E a gente já começou a ver algumas reações curiosas, né? Matéria da Folha questionando o equilíbrio da Maria Augusta, por exemplo. Não é uma abordagem equilibrada, né? Mais uma vez, como no processo, também vem essa falta de entendimento, de compreensão entre documentário e jornalismo, enfim, essa cobrança, a falta de entendimento do que é uma obra de investigação, né? Então, eu acho que tudo isso abre um campo de conversa, de discussão bastante interessante para a gente levar hoje aqui com todos vocês. Carlos Alberto Matos, muito obrigado. Quando eu vejo que chegou o Marco Aurélio de Carvalho. Marco, eu vou passar depois para você. Só dá um oi para a gente aqui, Marco. Marco, deixa eu colocar aqui o seu áudio. Olha, começou. Bom dia. Sob forte emoção aqui. Eu acompanhei do carro, estava num compromisso profissional, mas concordo com o que a Gabi falou. Depois eu vou, enfim, depois dessa rodada, eu quero complementar, né? Mas foi realmente um verdadeiro presente para o país esse documentário. Mas aí, vamos na sequência, lá. Eu falo. Carla Gimenez, passando para você a palavra para fazer um preâmbulo aí desse nosso papo que vai se desenrolar aqui hoje. Sabe que... bom dia a todos, a todas aqui. O Carlos falou sobre as críticas, né, que estão saindo, que é natural, né? Ou seja, eu nunca perguntei exatamente o critério, obviamente que fazia todo sentido da Guta eleger o Demore e o Intercept, mas o País, eu deduzi que seria por ser um veículo internacional, poderia ter sido a BBC Brasil também, né? E essas críticas nos colocam, porque eu acho que eu falo por mim, mas eu acredito que o Leandro também, nós não tínhamos, quando a gente estava fazendo a Vaza Jato, algum objetivo
de... Me perguntaram essa semana se como é que eu via o trabalho que chegou a libertar o ex-presidente Lula. Acho que nem o nosso objetivo, nem o objetivo do Intercept é vamos libertar o ex-presidente Lula. Era mostrar uma incoerência que tava já se revelava anteriormente, né? Ou seja, com todas as evidências do que havia, mas não, a gente não tinha prova. Então, a Vaza Jato vem fechar essas lacunas que a gente tinha, né? E então, assim, acho que sim, o Carlos falou uma coisa que é o que eu tenho muita tranquilidade. Eu vejo como um filme que está focado no jornalismo que foi feito, né? Ou seja, de uma operação que só não seja a maior, não sei se eu vejo esse paralelo que ele faz, mas efetivamente que desviou um curso ou retomou um curso que estava sendo desviado ali aos olhos de todo mundo, né? Carla Gimenez, a gente vai falar muito com a Carla sobre esses bastidores do jornalismo, das conversas. Leandro, quero saber de você também um pouco desse bastidor, desse momento, enfim, e da emoção, do como ver o filme, o teu trabalho, né, ali colocado de maneira tão magistral pela Guta. Passando para você, querido Leandro, deixa eu abrir aqui seu áudio. Pronto. Conde, bom dia, cara. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Eu concordo 100% com o que a Carla falou, mas eu faço um adendo, assim. Eu não dou muita bola para críticas, no geral. Porque, cara, cada pessoa vai ter uma visão sobre o trabalho que a gente faz, né? E como jornalista, a gente está muito acostumado a receber crítica todos os dias sobre tudo que a gente faz, né? Por que que não fez assim? Por que que não fez assado? Por que que fez daquele jeito? Por que que não colocou aquela outra coisa? Por que que esqueceram de citar não sei o quê? Porque, assim, é infinito, né? Então, se a gente vai se balizar por isso também, a gente perde o foco. Eu acho que é importante para quem vai ver o filme, para quem já viu o filme também, notar ali que são jornalistas trabalhando. Eu acho que isso é o principal para a gente, né? Essa pergunta que fizeram para cá é uma pergunta que tem nos feito nas pré-estreias que a gente foi, né? Como foi, né, vocês participarem disso, que acabou soltando o ex-presidente Lula e tal. E acho que a Carla tem o mesmo sentimento que eu. A gente não sabia disso. A gente estava trabalhando, a gente estava pesquisando nos arquivos, falando com fonte, tentando entender o que, que era matéria e o que, que não era. Um arquivo super difícil de trabalhar, né? Muitas vezes a gente ouviu críticas externas. Ah, por que que o Intercept não fez assim, não fez assado, não fez assim, não fez assado? E a gente, de dentro, olhando para o arquivo, a gente falava, gente, vocês não têm a menor ideia do que vocês estão falando. É muito mais complexo do que você acha. Tinha críticas durante o Vaza Jato que parecia que a gente abria, né, cara, num menu, tinha todas as matérias prontas, a gente escolhia que matérias a gente ia ir muito longe disso. Isso foi um trabalho colossal. Assim, eu só fui me dar conta realmente do que estava acontecendo em termos de impacto político e social e tal, muitos meses depois. Quem já viu o filme vê que sabe que tem uma cena ali de um evento que a Guta filmou em junho de 2019, primeiro mês da Vaza Jato, né? As primeiras matérias saíram dia 9 de junho de 2019, um domingo no final da tarde. E durante aquele evento, quando a gente está indo para o evento, eu não sabia que ia ser um evento daquele tamanho. Cheguei lá, tinha 3 mil pessoas na BI, eu não tinha a menor ideia. A gente estava trabalhando, a Guta é testemunha, ela estava na redação filmando o dia inteiro. A gente estava trabalhando o dia inteiro nas matérias, para publicar matérias, ainda naquele dia ou naquele final de semana, não me recordo bem. E aí tinha aquele evento, eu quase não fui no evento, eu tava cansado, tava querendo ir para casa, falei, gente, acho que eu não vou e tal, e alguém me convenceu aí, eu fui, mas eu achei que ia ser, sei lá, ia ter uma mesa, 5 pessoas apertando a mão dos jornalistas e falando, parabéns. E a gente chegou lá, era um negócio gigantesco, então a gente não tinha essa noção, Conde, porque a gente não tava fazendo para isso, a gente tava fazendo nosso trabalho jornalístico, como a gente já havia feito durante vários anos antes, com outras fontes e com outras matérias, e faria depois, e continua fazendo. Então, não tem uma diferença nisso do nosso entendimento interno, entende? Então, acho que é um pouco isso que o filme consegue contar também, né, Carla? Nos coloca na cena do trabalho do dia a dia, que, no mais das vezes, também é um trabalho banal e sem nenhuma emoção, né?
Leandro, a Carla está se divertindo ali. A gente tem muito mais transpiração do que heroísmo. Do que ensaios, né? São 14, 15 horas de dia. É um material muito grande, né? Tinha que analisar um material muito grande, né? Sim, mensagem. Checar, rechecar. É, a gente passava num círculo de 3 a 4 pessoas para ler e ir procurar os defeitos da matéria para a gente não ter nenhum problema. Era muito arriscado, sabe? Uhum. Era muito tenso. A gente tinha viradas de noites ali para fazer as coisas chegarem. A gente imagina a nossa responsabilidade de publicar também no exterior, ou seja, o Intercept também, obviamente, mas então não é um trabalho assim, é bonito. Claro, as pessoas recebem pronto, né? E acha que foi simples fazer. Exato. O Leandro está tomando aí um chimarrão, o Leandro é gaúcho? Gaúcho? Não, sou de Santa Catarina, como Santa Catarina. Costumo falar para meus amigos gaúchos que já viveram seus anos de glória econômica, eu sou da zona do euro, vocês que já estão no passado aí, por favor, me respeitem. Mas a minha família toda é gaúcha, então eu adquiri o hábito. Super, Leandro. Vou passar para o Mauro Coelho de Carvalho, mas antes eu quero mostrar uma foto aqui da primeira sessão, da estreia. Olha só que foto. O Marco Aurélio, a Gabi e a Dora Cavalcante, todos com essa camisa maravilhosa aqui do nosso querido Lula. Ô, Mark, foi muito bacana a estreia, né? Deixa eu passar para você. Você abre aí o microfone, querido? Abri, obrigado. Não, foi realmente sensacional. Queria fazer rápidos registros, né? Não pude abrir a live, mas primeiro hipotecar a irrestrita solidariedade do Grupo Prerrogativas a cada uma das quase 700 mil famílias que chora hoje a ausência de um ente querido. E é também sobre isso que fala o filme, né? Afinal de contas, nós sabemos qual foi o monstro que pariu o bolsonarismo, né? Lavajatismo é pai e mãe, né, do bolsonarismo. E o filme, de forma muito feliz, explica tudo isso, amarra tudo isso, né? Mas também queria dizer, Conde, que é um privilégio estar aqui nessa live, né? Então eu vou procurar falar menos, tirando essa inserção, que nós estamos recebendo figuras que são inspirações para todos nós, né? Um dos maiores críticos, né, que está aqui entre nós e que vai nos ajudar a falar um pouco, né? O Carlos, enfim, a falar um pouco do filme, né? O Carlos Alberto Matos. Nós estamos aqui com dois jornalistas que são a referência para os colegas e para o país, não foram escolhidos à toa. Vocês estão diante da maior documentarista, de uma das maiores cineastas, né, do país e do mundo, que é a nossa querida Maria Augusta Ramos. Então, podem apostar que nada nos filmes dela é por acaso, né? Claro que o Leandro estaria e teria como não estar, mas a Carla também, né? Fez um trabalho magnífico, muito sério, à frente do El País, e seguramente não foi escolhida por acaso, né? Acho que absolutamente nada nesse filme foi escolhido por acaso. Queria lembrar para a comunidade jurídica que está nos acompanhando, mas também para aqueles que não são da área jurídica, que a Guta, que tem uma carreira luminosa, que, enfim, né, teve a oportunidade de responder pelo Morro dos Prazeres, pelo Juízo, Justiça, Futuro Junho, Processo mais recentemente, enfim, tantos filmes, inclusive, que estão numa plataforma de streaming, salvo melhor juízo, Netflix. Eu revi, né? Eu não sei nem, Guta, quantas vezes que eu assisti Morro dos Prazeres, Justiça, Juízo. Eu acho que assisti, com certeza, uma dezena de vezes, porque nós da PUC, a Gabi, que é professora, sabe, a gente utilizava com bastante frequência nos nossos seminários. E são realmente documentos históricos da maior relevância. Então, eu queria agradecer e reverenciar essa grande cineasta que deu e continua dando para o país uma colaboração inestimável. As reflexões que têm sido feitas através dos filmes da Guta no nosso sistema de justiça são das mais relevantes. Nós não vimos nada parecido. Acho que ninguém tem um trabalho tão consistente, ninguém, enfim, jogou os olhos sobre uma temática tão sensível como a Guta fez, né? E por mais que a gente já tenha assistido várias vezes, né, Gabi? Assistir Juízo, Justiça, sempre de alguma forma toca a gente. Enfim, de uma forma diferente, né? Então, é um privilégio estar aqui recebendo a Guta. Eu acompanhei, Carlos, várias críticas, né, nos jornais e confesso que o saldo é extremamente positivo, né? Eu estava comentando com a Guta, mesmo aqueles que não são especialistas no tema e que talvez, me desculpem a franqueza, por vaidade, ou seja lá por que motivo, tenham escrito o que escreveram, não foram, enfim, né, não foram capazes de dizer o que não dá para dizer. O filme é maravilhoso, então não dá para dizer que o filme não é bom, né? Eles próprios não conseguiram dizer isso. Então tentaram, na verdade, jogar sobre a Guta e sobre o filme a pecha de um documento, digamos, parcial, né?
como se, na verdade, eles próprios não tenham sido parciais no exercício das funções que abraçaram no passado recente. Cobram, na verdade, do filme uma postura que eles próprios não tiveram. Talvez um artigo, né, com um convite generoso que a Carla fez para a imprensa servisse para um espaço de autocrítica, né? A imprensa tem um papel determinante nesse processo. Uma das provocações mais maravilhosas, eu não quero dar nenhum spoiler, mas foi exatamente a feita pela Carla em relação ao papel da imprensa, né? A Carla e o Leandro conversando falaram um pouco sobre isso, né? Quantas vezes talvez a imprensa não foi usada, eles próprios, inclusive, confidenciaram isso, com interesses políticos, eleitorais, quantas vezes não foram instrumentos, enfim, de interesses não republicanos, enfim. Então, eu acho que falta da parte da imprensa essa autocrítica, essa colaboração que pode ser preciosa para que o país possa voltar a sonhar com dias melhores. Mas, para terminar, Conde, que eu falei demais, eu queria convidar todo mundo aí aos cinemas, né? O documentário, nós temos milhares de pessoas nos acompanhando agora, em TV aberta, inclusive, TV 247, temos DCM, um pool enorme, Poder 360, enfim, convidar todo mundo a ocupar os cinemas, né? O filme realmente é maravilhoso, vários amigos que foram ontem mandaram mensagens assim, na linha do que a Gabi falou, olha, é um presente que a Guta deu para o país, né? É um presente, porque é um registro histórico, eu vi a Guta falar sobre isso, né? Que daqui a 10, 15 anos, Carlos, vai ter um valor ainda maior, né? Porque a gente não pode esquecer o que aconteceu no país exatamente para que isso não se repita. Nós temos que, a partir desse documentário, junto com outros tantos que a Guta fez, refletir sobre as mazelas do nosso sistema de justiça, para impedir que situações parecidas possam ser reproduzidas. Nós sempre denunciamos, o Conde nos guiando, sempre com essa generosidade, o Grupo Prerrogativas, desde o primeiro momento, o Leandro sabe, o que nos preocupava demais o avanço do chamado ativismo judicial, que é uma moeda com duas faces perversas, a politização do judiciário e a judicialização da política. Então, acho que a gente tem a obrigação de assistir e de recomendar todo mundo a fazer o mesmo, assistir esse filme, que é realmente um presente, como disse a Gabi, para o país. Então, eu estou muito honrado, né, com a participação de todos vocês. Acho que o saldo é muito positivo das críticas. A crítica especializada foi unânime, né, reverenciou, enfim, o filme, né, da nossa querida Guta, e a crítica não especializada, talvez motivada por sentimentos menores, somos todos humanos, eu não acho que cumpriu a tarefa de dizer o que não dava para dizer. Honestamente, nem essa crítica me fez mal, viu, Leandro? Eu achei que até aguçou o interesse de muita gente aos cinemas, né? Tinham amigos que anteciparam a ida aos cinemas por conta do que leram, né? Enfim, então eu queria parabenizar a Guta, e é isso, Conde, falei demais, mas o filme realmente é sensacional, uma emoção enorme, enorme, de todos nós que estávamos na sala, né? E valeu a pena, valeu a pena. Mac, Marco Aurélio de Carvalho, olha, o pessoal já está aqui, estamos com uma audiência fantástica, o bate-papo aqui está pegando fogo, já o pessoal querendo perguntar muita coisa, e a gente vai fazer uma rodada de perguntas do público, e queremos ouvir a Maria Augusta Ramos agora para abrir esse nosso, oficialmente aberto, nosso debate aqui. Guta, querida, parabéns pelo trabalho, pela sua paixão pelo cinema, e agora a gente quer te ouvir um pouquinho. Não, antes de mais nada, muito obrigada pelas belas palavras do Marco, né, da Gabriela e do Carlinhos. Estou super tocada de estar aqui, né? Estou aqui com a Carla e com o Leandro, que foram super parceiros, assim como a Marina Rossi e a Regiane Oliveira. Eu digo que os meus protagonistas, né, todos os meus filmes anteriores e esse, são pessoas absolutamente inspiradoras, que me inspiram. Né? Eu não consigo fazer filmes sem esses protagonistas. Os filmes são construídos a partir do dia a dia, a partir desses que eu chamo de personagens reais. E uma das razões também pelas quais eu, né, escolhi a Carla, o Leandro, a Marina, a Regiane, são também pela doação, né? Você precisa se doar. Eles abraçaram esse projeto do documentário, isso é importante, né? Nem todo mundo tem essa generosidade e também se dispõe. É muito difícil ser filmado, né, por uma equipe, e eles abraçaram isso, né? É claro que eu reclamei muito, né? Puxei muito, tirei
tentei muito mais do que eles esperavam que eles tivessem que dar, mas eles deram com muita generosidade e independência total, né? Confiaram em mim. É importante também agradecer ao Grupo Prerrogativas, esse filme não existiria sem o Grupo Prerrogativas, por uma razão muito simples, que foram os advogados do grupo que me provocaram, né? Esse filme se deu por uma provocação. Estava eu lá na Holanda, né, depois de um processo, muito cansada, querendo tirar umas longas férias, e aí me ligaram e me falaram, né, me contaram um pouco de tudo que estava acontecendo na Lava Jato. Então, esse filme começou muito antes da Vaza Jato, né? Eu resolvi fazer o filme, vim para o Brasil, comecei a fazer pesquisa antes da Vaza Jato. E aí a Vaza Jato aconteceu, e aí ficou muito claro que esse filme deveria, né, seguir, que a maneira de contar esse filme, contar sobre a Lava Jato, deveria ser através dos jornalistas, e daí o meu, né, o meu contato com o Demore e depois com o El País Brasil. E foi uma grande descoberta. Na verdade, eu digo que eu não faço filmes para defender uma tese, né? Se eu sei exatamente sobre o que, que eu vou falar, sobre um determinado assunto, eu não faço filme, né? Eu faço filmes sobre temas que me inspiram, que me dão medo, que eu preciso entender melhor, que eu preciso compreender na sua complexidade, e aí eu me jogo, né? Porque são muitos anos, nesse caso foram muitos anos de trabalho com uma equipe, que é uma equipe que é dedicada, né? O Zeca Ferreira, que foi meu braço direito, que fez pesquisa, que fez direção de produção, que acompanhou desde o primeiro momento, a Karen Ackerman, que é uma, talvez uma das maiores editoras do Brasil, e é certamente uma das maiores editoras do Brasil, e que é uma super parceira, que editou esse filme comigo, que desde o primeiro momento, né, se comprometeu, estava no projeto, e toda a equipe, e eu sou muito, muito grata, e muito grata ao Prerro por ter me ligado, né, por ter feito essa provocação, e, enfim... os meus filmes são completamente independentes, vou logo dizer isso, né? Quem me conhece sabe muito bem que o importante é o meu comprometimento com a ética, com a verdade, com a estrutura estética do filme, porque não é, eu não deixo ninguém nem, né, me influenciar no sentido de, por outras razões que não as razões éticas e as razões, né, da lógica do filme, do que o filme se propõe, do foco do filme. E tá aí a Karen também para sempre puxar minha orelha se eu perder esse distanciamento, né, que às vezes a filmagem, né, faz com que a gente fique tão próximo do tema, do assunto, dos personagens, né, de todas as pessoas que participaram do filme, que às vezes me falta um certo distanciamento, mas a Karen puxa minha orelha e a gente, né, volta. Como a gente, eu digo sempre, às vezes tem momentos que a gente que são maravilhosos, né, que eu adoraria ter no filme. Nós filmamos 150 horas, enfim, muita coisa, mas que infelizmente não puderam entrar, e aí a gente tem que kill your darlings, né? Como a gente fala no meio de documental, que é momentos preciosos que infelizmente a gente não pode usar por uma série de razões certamente estéticas, de estrutura, da lógica do filme. Da mesma maneira que existe uma lógica do processo jurídico, né, do processo penal, existe uma lógica intrínseca à estrutura do filme, estrutura cinematográfica, e é isso, assim. E novamente, muito grata a essas pessoas que estão aqui, Leandro, Carla, Rejane, Marina, todos os juristas e advogados e jornalistas, né, que fizeram parte do filme, e Marco Aurélio, né, que me acompanhou em momentos muito, muito difíceis,
porque foi um filme difícil de fazer, né? Não só pela pandemia, mas também por várias coisas. Muito obrigada. Vamos lá, olha só. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Eduardo Reina, que está nos assistindo, também diretor de cinema, que fez o filme Justiça Contaminada sobre a irmã da Lava Jato na Paraíba. Aliás, que é um processo que ainda está em curso e que também recomendo para todos vocês aqui. Olha, eu quero começar com um trecho do filme, justamente que diz respeito aqui aos nossos dois ilustres convidados, Leandro, Carla, para a gente comentar na sequência aqui. Então, vou colocar esse trechinho e a gente volta na sequência. Vamos ver. Eu não sei o balanço que vocês fazem. Acho que todos nós, a gente nunca mais vai olhar nem para a política e nem para o Ministério Público, que é uma coisa que me dói. Me dói. Porque você vê que tem politização. Eu conheço promotores e procuradores que são fantásticos, que você vê que eles estão numa cruzada social, moral... legítima, mas você sabe que tem outros que fazem cruzada política. Nem toda denúncia está calcada num propósito nobre, entendeu? Então, isso para mim foi um baque no meu aprendizado. Eu não comecei ontem na faculdade. Sim. E eu estou já madura vendo isso, falando, cara, quantas vezes eu publiquei material com base em denúncia do Ministério Público e tinha alguma intenção por trás. Quantas vezes a gente foi usado? Isso. E a gente não fez a nossa investigação paralela para saber se aquilo estava batendo, né? Eu também fiquei bem... Teve uma entrevista que a Amanda Audi, quando ela trabalhava no Intercept, antes da Vaza Jato, que ela fez com a assessora de imprensa da Lava Jato. Não sei se vocês lembram disso. Cristina Machiavelli. Sim, lá em Curitiba. Lá em Curitiba. Ela tinha recém saído da Lava Jato, ela foi assessora de imprensa do Deltan lá há anos. E a frase que ela sintetizou era: a imprensa comprava tudo. Tudo que a gente empacotava e fazia, sim, vocês. Tudo. Ela falou: não teve um jornalista que um dia me ligou e falou: isso aqui é isso, assim mesmo? Ou. Tem mais coisa que eu posso olhar, ou posso me aprofundar? E aí ela explica o jeito, o mecanismo. O mecanismo com a imprensa, com a imprensa, né? De vazar informação. Vazar informação, vazamentos seletivos. Para jornalistas seletos. Para alguns, né? Sempre. Sempre. Então, sei lá, eu acho que esse é um aprendizado. Sim. Que é novo, é uma novidade. Sim, mas isso que eu estou dizendo. Quem quer aprender? Trecho do filme da Maria Augusta Ramos, aqui selecionado com todo cuidado pelo querido Carlos Alberto Matos, para quem eu passo a palavra, Carlos, para você enquadrar esse momento aí, importante, você está muito, enfim, convicto de que é um filme sobre jornalismo, né? Acho muito importante você dar essa visão. Então, passo para você levantar uma questão para os nossos convidados, para a Carla, para o Leandro, para a Guta, para o Mac, enfim, vamos fazer uma roda de conversa aqui. Carlinhos. Eu acho que essa cena é clara, né, e evidente desse tipo de... Até um próprio exame de consciência, né, do próprio jornalismo. A gente acompanhou durante todo o período do golpe de 2016, desde o Mensalão, depois o golpe, depois a Lava Jato, o comportamento da mídia hegemônica, da mídia corporativa, né, que se transformou em parte da força-tarefa. É como se eles fossem parte da força-tarefa. Simplesmente recebiam, era um house organ da força-tarefa que recebia os materiais e iam passando, e isso estava muito claro para todos nós. Todos nós que trabalhamos com jornalismo, que vemos, que sabemos como um assunto deve ser processado pelo jornalismo, você checar fontes, você checar veracidade, checar métodos de obtenção daquele material, e que você não via nada disso acontecer, você via simplesmente coisas passando diretamente, sendo compradas e vendidas, como o Leandro fala no filme. E isso era realmente um escândalo para quem é jornalista ver aquilo acontecer. E a Vaza Jato chegou no momento para revelar esse comportamento, revelar não só o que estava acontecendo no meio jurídico ali, entre o Ministério Público, o Sérgio Moro, etc., os procuradores, mas também o que estava acontecendo com a imprensa, né? E isso eu acho que foi uma grande revelação da Vaza Jato também, sobre o comportamento da imprensa, e que o filme retoma e ecoa, né? E abre esse debate com os próprios jornalistas,
Então, eu acho muito interessante, eu gostaria de ouvir, talvez, a Carla e o Leandro comentarem sobre que esperança vocês têm de que esse efeito, de que isso surta um efeito, de que toda essa verdade revelada, não só pela Vaza Jato, como agora pelo filme também, surta sobre a imprensa. Vocês acham que isso é capaz de alterar, em alguma medida, o comportamento da imprensa? Ou vocês acham que nós não temos esperança quanto a isso? Olha, Carlos, vou repetir a frase que eu usei naquela conversa, que acho que foi muito sincero ali, foi um desabafo mesmo ali entre os colegas. Vai aprender quem quer aprender, ou seja, é uma fonte de reflexão muito grande. Ontem a gente conversou junto com a Guta, com a Tânia Morales, da CBN, e ela me disse, a Tânia, que é jornalista, me disse que quando eu falei aquela frase, ela se fez a mesma pergunta, né? E nós, quando fazemos isso, e aí eu acho que a gente também, tudo na vida, nada é maniqueísta a ponto de são bons, esses são ruins. Muita gente trabalhou com afinco, acreditando que estava fazendo um trabalho legítimo de combate à corrupção, de estar trabalhando pela moralidade do país, sabe? Nós trabalhamos com boa fé, nós trabalhamos com um valor chamado confiança, né? Acho que nós começamos a entender que alguma coisa não estava tão certo quando tudo começou a ser direcionado. Não é possível, o timing das divulgações, que sempre iam para um campo só, daí a outra denúncia, etc., demorava, de outros figurões da política. Então, assim, tem uma hora que você fala, peraí, né? Assim, não dá mais para a gente encarar este tipo de operação com essas características, com esses atropelos que haviam. Ou seja, o Ricardo Sandler escreveu em 2014 sobre a Lava Jato, falando nunca se roubou tão pouco. Era uma provocação que ele estava fazendo, na verdade. Ele estava explicando a história da proporção. Ou seja, já haviam questões sendo colocadas. Esse artigo acho que foi publicado pela Folha, mas era um artigo, né? Ou seja, não eram matérias que tinham um pouco mais de destaque e etc. Ou seja, a gente não pode mais viver nessa leitura. Ou seja, se as pessoas ou o nosso meio jornalístico não olhar assim, então, peraí, não é à toa que outros jornais independentes, o que você chama de mídia, o cara chamou de mídia corporativa, né? Os independentes, né, como a gente se chama, é procurar trabalhar com mais apoio dos recursos das assinaturas do que dos anunciantes, né? Então, essa é a diferenciação que a gente faz. Então, assim, eu não sei até que ponto a mídia corporativa consegue ir desta maneira, porque agora você tem um outro campo de veículos que está fazendo esse confronto e que você não pode mais ignorar. Então, assim, não acredito que seja do dia para a noite, mas ficou ali o bode na sala. Quem vai olhar para ele de frente ou não, aí é cada um. Mas eu acho que a população, o público, já está mudando. Ou, senão, o Moro seria candidato a presidente muito competitivo, penso eu. Perfeitamente. Carla Gimenez aqui no Live do Prerrogativas. Olha, o pessoal está no bate-papo aqui. Todo mundo de cada 9, de cada 10 comentários, 9 questionam, perguntam sobre o Walter Delgatti. A gente vai ter oportunidade de falar aqui, acho que no próximo bloco, né? Mas vamos com calma, que a gente já vai falar sobre isso. Leandro Demore, passando para você, e mencionando aqui que a mídia, a chamada corporativa, convencional, ela repercutiu toda a matéria que vocês vinham publicando. Até porque o El País também é uma mídia, não é uma mídia, digamos, independente, né?
Na minha concepção, e lembrando que todos eles fizeram muito mais matérias, inclusive a Folha fez muito mais matérias do que o El País, ou seja, eles também abraçaram a Vaza Jato, né, Leandro? Acho que o Leandro pode contar mais aí. Menos o Globo, né? Menos o Globo. Sim, o Globo é um caso à parte nesse quesito, né? Leandro? Em relação, aliás, eu sugiro que as pessoas leiam a excelente crítica que o Carlos Alberto Matos fez no 247, né? Uma das mais. Eu gosto muito de separar a crítica especializada de crítica não especializada, porque na especializada você vai ler sobre a obra, e na não especializada, em geral, você vai ler sobre o efeito ou a política, ou, né, Carlos? Acho que tem essa diferenciação. Vocês têm a capacidade técnica de analisar esteticamente o filme, né, e ir além do trivial, né, e o que me incomoda muito em crítica, voltando um pouquinho antes atrás, é aquela coisa do que o que deveria ter sido feito. Eu acho que isso as críticas, elas são automaticamente invalidadas quando você pega uma obra, você pega um disco do Pink Floyd e fala, nessa música aqui, a música é muito boa, mas acho que eles deveriam ter colocado um solo de guitarra nessa parte. Não tem solo de guitarra naquela parte. Né? Eu acho que, assim, o que deveria ter sido feito é outra coisa. Então, é um outro disco, é uma outra obra. Eu acho que você tem que analisar a obra artística como ela está. Né? Então, eu gosto muito de analisar, de ver a obra sendo analisada por quem entende de estética mesmo, né? E não fica naquela coisa de o que deveria ter sido feito pelo diretor ou pelo músico e tal. Então, eu sugiro que leiam essa crítica, que está muito, muito consistente, muito interessante, e nos ajuda também a entender o filme, né? Em relação à imprensa, eu acho que eu tenho muita fé na rapaziada mais nova, assim. Eu costumo ir muito em eventos de universidades. Eu estava ontem até em Santa Catarina, num evento no Intercom, que é um evento de comunicação social, né, que reúne pesquisadores de comunicação social. É o primeiro evento presencial que eu participo no Brasil depois da pandemia. E, cara, é unânime que a maneira de enxergar a técnica jornalística mudou, né? Por um lado, tem uma desconfiança muito maior em relação às instituições, o que é bom e ruim, porque eu acho que o jornalista tem que ser cético mesmo, né? A gente tem que ser cético, inclusive, às nossas fontes, né? Depois a gente vai falar, eventualmente, da fonte da Vaza Jato, a gente também tem que ser cético em relação às nossas fontes, tem que manter distância em relação a elas. Eu acho que essa heroificação é muito ruim para o trabalho jornalístico em geral, assim. Entendo a necessidade das pessoas encontrarem heróis e mártires, isso é uma necessidade humana, é muito mais emocional do que racional, mas jornalista, nessa hora, tem que separar um pouco as coisas, né? A gente não pode ficar muito em cima dessa história, assim. Mas eu acho que a rapaziada mais nova já está mais ligada em como as coisas funcionam, entende que o Ministério Público é um órgão que tem também seus interesses, que tem pessoas boas e ruins ali dentro, que as pessoas podem errar também e que não seja por má fé. A pessoa pode errar na empolgação, pode errar porque não... Aquela que acontece muito com jornalista, né, Carla? A gente, às vezes, está tão apaixonado por uma história que a gente está apurando que o nosso cérebro não consegue mais ver as lacunas e os problemas que tem naquela história. E fica uma luzinha lá no fundo da sua cabeça dizendo não está consistente. E, emocionalmente, a gente apaga um pouco aquilo porque a história está muito boa, está muito redonda. Vamos deixar de lado. Eu acho que isso aconteceu também na Lava Jato. Aconteceu, a gente viu acontecer. Não foi só carreirismo, gana de ganhar dinheiro, isso tudo teve, né? Política, interesses, cooperação internacional e legal, tudo teve, mas também teve essa empolgação que ninguém ali dentro era a voz da razão, era o grilo falante, chegava e falava, gente, peraí, né? Tem a matéria da cooperação internacional da Lava Jato com o FBI, que o Vladimir Aras, que é um procurador, ele fala, ele é o grilo falante naquela história, ele fala, Deltan, vocês estão fazendo isso sem fazer tal coisa? E o Deltan fala, sim, mas depois a gente vê, porque a coisa era muito boa para eles todos. E o Vladimir Aras fala, não, depois a gente vê, não, vocês não podem fazer isso, né? Mas são raros os momentos que isso acontece. Os maiores grilos falantes da Lava Jato são os assessores de imprensa, por incrível que pareça. Né? O assessor 1 e assessor 2, como nós chamamos, porque a gente não divulgou o nome deles, porque eles estavam simplesmente fazendo o trabalho deles, né? Não cometeram nenhuma ilegalidade. Eles são os grandes grilos falantes ali, né? Que falam, ah, doutor,
o senhor quer ir nesse evento mesmo, vai estar o fulano, vai estar o ciclano, mas ninguém ouvia eles, né? Eles só despachavam. Então, acho que isso não é uma coisa para agora. A imprensa aprende, mas aprende lentamente e aprende com as novas gerações também. Fantástico o relato do Leandro, que estava me deliciando aqui, os grilos falantes, assessores de imprensa, cuidado, não vai por aí. Gente, esse papo está muito bom, o pessoal está curtindo muito. Gabi, vou passar para você, você vai fazer uma questão, sim, depois a gente tem mais trechos do filme, viu? Vai lá, Gabi. Ah, eu vou agora direcionar um pouco para a Guta, para a minha pergunta, que eu acho que até você já até adiantou, né, Conde, que está todo mundo aqui perguntando sobre o hacker, sobre o Delgatti, por que, que ela não escolheu. Mas antes até de falar sobre isso, queria dar um testemunho aqui que eu lembro. Primeira vez, até para corroborar o que a Guta falou, primeira vez que a gente conversou, eu acho que eu estava na primeira conversa, né, Guta, sobre esse documentário, foi na casa da Magda Biavaschi, que é membro do Grupo Prerrogativas. Eu lembro que a Magda me ligou e falou: Gabi, eu preciso que você venha aqui, que eu quero te apresentar a Guta, que a gente precisa narrar essa história. Ela está aqui de passagem, ela está morando na Holanda, mas a gente precisa fazer essa conversa. Então, conversou eu, a Guta, a Margarete Pedroso, que também é do Grupo Prerrogativas, a Magda e a Ana Amélia Mascarenhas. E foi uma turma de mulheres, assim, conversando, não, vamos encampar essa ideia, apresentamos a Guta. E aí todo mundo abraçou a ideia do documentário. Então, a gente sabe que ela está trabalhando nisso muito antes da Vaza Jato, mas muito antes. Eu encontrei com a Guta em vários eventos, ela com a equipe de filmagem, passando nervoso, que o pessoal não deixava ela entrar. Pelo amor de Deus, me ajuda aqui, né? Às vezes era comigo, era com o Marco, ou com quem ela conhecia. Então, eu sei que ela está muitos anos trabalhando nesse documentário. Quero que dá o meu testemunho também. E aí fica uma coisa de nós que não somos, né, desse mundo, né? Nós somos leigos nessa área de produção, de... Enfim, não somos artistas, né, também, a Caguta é uma artista também, para produzir um documentário com essa qualidade. Como é que você escolhe, Guta? Acho que é essa a pergunta. Além da questão do, por que, que o hacker não apareceu, como é que você escolhe, dentro de tanto material que eu sei que você gravou, e tanto material que eu sei que você acabou descartando, o que, que vai e o que, que não vai para o documentário? Eu acho que a principal pergunta é essa, né? Como é que você faz, como foi esse seu processo para escolher isso aqui vai, isso aqui não vai? Porque eu sei que você gravou muito mais do que aparece lá, isso eu sei. Sim. Sim. Vamos lá. Tá me ouvindo? Conde? Conde, não, tá. Nossa, essa é uma pergunta muito difícil. Uma pergunta o que, que entra, o que, que não entra. Mas, antes de mais nada, assim, é exatamente, eu me lembro perfeitamente dessa nossa conversa, né, nessa reunião na casa da Mari. E é isso, quer dizer, o filme, ele foca... se propõe a ser uma releitura da Vaza Jato à luz do bom jornalismo, à luz do jornalismo ético, de um jornalismo preciso. As mensagens vazadas são uma das fontes dessa investigação, uma das fontes do filme. Claro que o Delgatti é absolutamente foi fundamental, tem uma importância, né, fundamental para tudo isso que aconteceu na Vaza Jato, mas o filme não é sobre o vazamento, né? Para falar do vazamento do Delgatti, eu acho que aí a gente ia ter que falar da criminalização do Delgatti, como a imprensa escolheu criminalizá-lo, e aí, né, o filme, na verdade, ele é a matéria do filme é o conteúdo, não é? É a Lava Jato, é uma releitura da Lava Jato e também das consequências da Lava Jato para o país, não só consequência, enfim, não só na política, né, mas também na economia, também os prejuízos que foram causados, prejuízos enormes à economia brasileira. E como diz o Marco, né, a consequência política que é o bolsonarismo, né, que é o que a gente está vivendo agora e as suas consequências nefastas para o país. Não sei se... Bom, essa é a pergunta do Delgatti. A segunda pergunta sobre o que entra, o que... Enfim, o filme ele tem uma estrutura, né? Ele funciona como uma estrutura, né? E é interessante que, nesse filme, pela primeira vez,
ele, um dos poucos filmes, talvez o único, que lide com a questão o presente, o passado, o futuro, né? É, em geral, os filmes, o Justiça, o Juiz, se passam no presente, né? Eu observo situações, interações dentro do universo da justiça, mas eles não usam material de arquivo, eles não voltam ao passado. Então, esse filme também tem toda uma construção cronológica que foi muito complicada, mas que foi muito necessária para a gente entender como a gente chegou até aqui, né? Para a gente entender o processo todo da Lava Jato, a partir de 2017, enfim. Existe sim um comprometimento, cada escolha, né, como acho que algum de vocês disse, que dizer, toda escolha não tem nada gratuito no filme, né? Cada escolha, entra essa frase, sai essa frase, ela é fruto de uma reflexão que se dá, né, depois de uma filmagem longa, numa sala, num estúdio de edição, né, numa mesa de edição, do lado de uma editora que tem também um distanciamento. Quer dizer, cada escolha é fruto de uma reflexão, e uma reflexão ética e estética. Ela tem que funcionar dentro de uma estrutura estética, né? A gente está fazendo um filme para o público leigo. O público leigo significa eu e a minha editora, né? Nós não fizemos um filme para juristas, não é quando a Karen não entendia, ela dizia, não, isso aqui eu não estou entendendo, então isso não... É muito importante, porque a gente tem que contar essa história para o grande público, né? E para que fique para a memória, né? O documentário eu acho que uma das funções do documentário é preservar a memória, né? E isso foi uma das razões pelas quais algumas cenas entraram, outras não, né? Por essa razão também, algumas cenas com o presidente Bolsonaro, algumas cenas com o sobre a Covid, enfim, porque a gente viveu tudo isso nos últimos 4 anos. Maria Augusta Ramos. Olha, sobre o Delgatti é o seguinte: o Delgatti tem que ter um filme só para ele. Pronto. A gente faz depois um filme só para o Delgatti, acaba com essa questão. Ô, Carlinhos, se for rapidinho, hein, Carlinhos? Vamos lá. Tem um filme sobre o Delgatti, né? O Brasil 247 fez um filme sobre o Delgatti. Tem o filme do Joaquim de Carvalho, verdade. Certamente. Olha só, eu tenho tanta coisa para mostrar. Eu queria mostrar, vou passar para o Marco Aurélio agora. Leandro, se quiser falar, pode falar à vontade. Eu só queria fazer uma... Eu concordo integralmente com a Guta e com o Carlos. Eu acho que o Walter Delgatti é um personagem por si, né? Eu só queria fazer um comentário que é o seguinte: é importante que as pessoas saibam, as pessoas não têm obrigação nenhuma de saber como funcionam os acordos jornalísticos e a ética jornalística, mas é importante o seguinte: não há jornalismo sem fonte, né? Não há jornalismo sem fonte. Isso é óbvio, evidente, né? Não é só nesse caso, que todos os jornalistas não criam informação do nada. Sempre há uma fonte, nós somos só um meio. Nós não somos criadores, né? Senão seríamos ficcionistas. Nós somos pessoas que trabalham com fatos que sempre vêm de alguém. Isso é inevitável. Então, sempre há uma fonte no jornalismo. Esse não é o único caso da Vaza Jato. Todas as vezes que se publica material, há uma fonte, né? Só que, no caso da Vaza Jato, só quero deixar uma coisa registrada aqui que é super importante, eu gosto sempre de falar sobre isso. Quando a fonte da Vaza Jato entrou em contato com o Intercept, ela pediu anonimato. E esse pedido de anonimato nunca foi desfeito. Então, nós não podemos falar sobre a fonte. As pessoas insistem com que a gente fale sobre a fonte. Eu não posso sequer confirmar se o Walter Delgatti é a fonte do Intercept ou não. E as pessoas podem achar isso irônico ou tá óbvio que é. Bom, façamos nós aqui as nossas conclusões, né? Tá óbvio? Sim, óbvio que tá óbvio. Mas eu não posso falar sobre a fonte, porque a fonte pediu anonimato, é um acordo jornalístico feito com a fonte, que está dentro da ética jornalística, que está dentro dos preceitos éticos da nossa profissão. O dia em que a fonte voltar para o Intercept e falar, olha, gente, nosso acordo de anonimato não está mais valendo, poderei falar livremente sobre a fonte da Vaza Jato. Até hoje isso não foi feito.
A fonte nunca mais voltou. Tanto é, Conde, uma coisa irônica é o seguinte. Durante a Vaza Jato, eu tirei 5 dias de folga e fui fui para o Beach Park, que é onde o Deltan Dallagnol gostava muito de frequentar, inclusive pago por congressos, né? É, ganhou viagens para o Beach Park e tal. E eu estava lá com minha família e tal, que é um lugar maravilhoso para quem tem filho, porque você deposita o filho numa piscina e você consegue ter 2 horas de dia livre, né, na sua cabeça. E aí eu tava tomando banho, e a TV estava ligada na Globo News, e a minha esposa estava assistindo, e ela falou, Lê, corre aqui. E eu saí do chuveiro correndo e olhei, e estava passando na Globo News que tinham sido presos pessoas que a Polícia Federal estava apontando como sendo as fontes do Intercept. E ali, lembro muito bem, a Natuza Neri lendo o que tinha dito já um dos presos, que eu não sabia quem era, tinha dito que o Intercept tinha recebido material, mas que não tinha solicitado, não tinha pago, não tinha alterado e tal. Aí a minha esposa perguntou, Lê, essa é a fonte de vocês? Eu falei, eu não sei. Porque, Conde, até hoje eu não sei. Eu nunca vi o rosto da fonte que falou com a gente na época. Eu nunca vi, eu não sei se são eles. Você entende a complexidade disso? Primeiro que eu não sei. Eu não posso saber, porque nos foi pedido anonimato e era anônimo para os jornalistas do Intercept. Não é que nós sabíamos quem era a fonte e estávamos garantindo anonimato para o público. Não, a fonte era anônima para nós, inclusive. Nós não sabíamos quem era a fonte. Como não sabemos até hoje. Parece evidente. Óbvio que parece evidente, né, Conde? Isso está, inclusive, registrado no livro da Vaza Jato, que foi lançado pelo Intercept. Mas tem um acordo ético de anonimato que nós não podemos quebrar sem que a fonte volte para a gente, fale, gente, obrigado, não precisa mais. Então, eu só queria deixar isso registrado, porque as pessoas não têm obrigação de saber. É uma coisa muito da técnica jornalística, mas parece má vontade que a gente quer esconder o papel da fonte. Gente, não tem nada a ver com isso. Todas as fontes que correm risco para defender boas causas, tem que ser glorificadas, todas elas, todas, inclusive a fonte da Vaza Jato. Mas eu, pessoalmente, como jornalista que participou desse caso, que garantiu uma palavra de anonimato, eu tenho meu limite para falar em relação a isso. Só para a gente deixar claro, se não parece que não se quer falar, que quer esconder, que quer minimizar a importância. Não tem nada a ver com isso, gente. É uma questão da ética jornalística e do compromisso com o anonimato da fonte. Leandro Demore, vou fazer um trocadilho infame com você. Demorou, Leandro, demorou. Fantástico, deu uma aula pra gente aqui. Leandro Demore é porreta. Fantástico. O trabalho que você faz, que você desenvolve, esse compromisso, a seriedade, né? Então, aqui está explicado para vocês. Marco Aurélio Carvalho, cadê você? Eu vim aqui só para te ver. Ah lá, ele confia. Ô, querido, imagina. Peraí, que eu sem querer apertei aqui o... Eu estava indicando que o Carlos tinha levantado a mão, que eu acho que ele quer fazer uma colaboração. Aí depois da sequência... Não? Não? Não, perfeito. Ô, Conde, você tinha separado algum outro trecho antes de eu fazer a minha provocação? Tem um trecho muito importante, que é do Alexandrino, e que, enfim, que repercutiu fortemente, né, depois da estreia do filme, acho que até um pouco antes, porque foi para os jornalistas, né? E eu acho que isso é muito importante. Vamos passar antes de você falar? Vamos passar, depois eu queria fazer uma provocação. Então vamos lá. Deixa eu ver aqui, cadê o Alexandrino para a gente assistir. Atenção, 3, 2, 1. Olha, muito traumático, muito duro, né? É muito duro. Aí eu uso o testemunho do Alexandre aqui do meu lado. Eu e outro colega meu, nós levávamos bola preta. Ah, você não falou o suficiente. Vai e volta, senão você não aceitamos o teu acordo. Era uma pressão em cima da gente. E aí estava nítido que a questão era uma questão com o Lula, que ele queria saber o que o irmão do Lula, o filho do Lula, não sei o que do Lula, as palestras do Lula. Se eu falasse mais, eu estaria inventando, estaria contando uma mentira, como aconteceu com alguns que você sabe, notórios, que eu não vou falar aqui, que mentiram para tentar escapar. Não, eu contei a verdade. Eu cheguei ao limite da minha verdade, né? O que era Caixa 2, o que era legal? É, porque parecia que era tudo uma coisa só, mais organizada. Não. Não se misturavam na operação. Logicamente, tinha algumas pessoas em cima que sabiam o que era para um para outro, mas entre eles não se falava. Entendeu? E a dinâmica do Caixa 2
para nós não era bom nos expormos e, às vezes para o candidato também não era bom se expor também. Tá? Por exemplo, na campanha de 2014, que é clara, a campanha, ordem de grandeza, para Dilma e para o Aécio foi mais ou menos do mesmo tamanho. Eu não vou dizer o nome do santo, mas tem um colega meu que foi preso em Curitiba, chegou lá, o pessoal começou a perguntar sobre caçadores aqui. Ele falou assim, mas não, esse aqui é para o Aécio Neves. Na hora que falou, eles se levantaram e soltaram ele. Isso é lava-jato? Isso é corrupção? É um sistema anticorrupção? Ou é uma questão direcionada? A minha colaboração tem vários caixa dois, mas não, infinitos. Não aconteceu nada com ninguém. Aconteceu comigo. Com eles, nada. Está aí o trecho do Amigo Secreto, passando agora para o Marco Aurélio de Carvalho. Vai lá, Marco. É um trecho, como disse o nosso querido Conde, realmente muito importante. Nós sabemos que parte das delações da chamada Operação Lava Jato foram construídas com objetivos políticos e eleitorais. As narrativas já estavam prontas e eram entregues, enfim, para os advogados que conversavam com seus clientes e iniciavam um processo de vai e volta quase que interminável. Enquanto o sujeito não dizia efetivamente aquilo que o Ministério Público, né, parte evidente do Ministério Público, queria que ele dissesse, simplesmente ele não poderia gozar dos benefícios da delação. E esses relatos, né, Carla, Leandro, Guta, Carlos, né, Gabi, o Conde sabem disso, a gente ouve nos corredores, entre aspas, dos fóruns da vida. Né? Nós temos amigos, advogados que trabalharam na operação e que contam detalhes, inclusive, bastante ricos. Né? Esse trecho em especial, onde ele foi questionado por um jornalista, por sinal, um jornalista muito preparado, mas que talvez não tenha tido ciência desse episódio. Né? Então, você também não pode falar sobre aquilo que você não sabe se aconteceu. Né? Então, isso é um relato, na verdade, de uma pessoa que se expôs, teve coragem, né, como o Alexandrino, de falar o que disse, sabendo que esse material ia para um documentário. Né? Então, presume-se, evidentemente, que o que ele está falando é real. Né? Eu não posso, na verdade, presumir o oposto, até porque a pessoa está se expondo, está colocando a digital, não está se escondendo atrás de uma anonímia, né, ou coisa do gênero. Então, é um trecho realmente muito importante. Mas, Guta, Leandro, eu queria, na verdade, só tirar uma dúvida com vocês, acho que a Carla pode colaborar. Eu conheço, né, esse assunto, até porque eu tive a oportunidade de estudar bem no início desse processo, mas eu acho que talvez quem está nos acompanhando não tenha ainda tido a oportunidade de ouvir de vocês. Né? Então, vocês receberam esse material, seja lá de qual for a fonte, e eu compreendo perfeitamente o fato, né, do Delgatti, né, não querendo sugerir que seja ele a sua fonte, né, mas já até imaginando que possa ser, mas eu até compreendo perfeitamente que não esteja nesse filme, porque, como você disse, talvez o filme pudesse ser outro, né, com a participação dele. Né? Nós temos aqui diante de nós um dos maiores críticos de cinema que disse algo com que eu concordo, foi a minha sensação. É um filme sobre jornalismo e sobre uma série de outras coisas que se amarram na atividade jornalística. Né? E eu não tenho a menor dúvida disso. Mas eu queria que vocês explicassem para quem está nos acompanhando, a audiência realmente é muito grande, qual foi o processo que vocês utilizaram para, digamos, ter certeza de que as mensagens eram verdadeiras. Porque a Polícia Federal periciou. O próprio ministro Ricardo Lewandowski, no voto que deu na segunda turma, quando estavam julgando a parcialidade do ex-juiz Sérgio Moro, o Conde acompanhou isso ao vivo, ele deixou claro que aquele material foi objeto de perícia por parte da Polícia Federal. Nós sabemos, eu tive a oportunidade de dizer isso no vídeo, né, que ninguém questionou a autenticidade das notícias, né? Absolutamente ninguém. Nós não vimos Deltan dizendo que era mentira, nós não vimos Moro dizendo que era mentira, nós não vimos nenhum deles oferecendo os seus celulares para perícia, muito ao contrário. Então, nós não temos dúvida de que era verdadeiro, né? Até por conta dessa perícia da Polícia Federal. Mas como vocês iniciaram esse processo, qual foi o trabalho que vocês fizeram para ter certeza que esse material era verdadeiro e, a partir daí, poder publicar? Deixa eu só dar um recado antes. A Carla pediu para comentar esse trecho aí do Alexandrino. Vou passar para a Carla, depois Leandro, o Guta, e o Carlinhos também pode comentar esse tema, que é um tema denso. Só avisar para as pessoas que estão perguntando aqui, onde que vai passar o filme? Onde que vai passar? Eu estou colocando na legenda aqui embaixo todos os cinemas do país que o filme
está em cartaz. Tá? Vamos lotar então, esse final de semana, que vai ser muito bom, gente. Inclusive, tem uma turma se organizando para ir para Campinas. Nós vamos lançar amanhã na Bahia com o debate do Rafson Ximenes, que é do grupo Defensor Público. Já tem um grupo se organizando para ir. No país inteiro, 50 cinemas. Aqui em São Sensacional. Paulo... Sensacional. Eu nunca vi um lançamento de documentário com... Então, com tanto, enfim, com tantas salas. Eu vou estar amanhã, viu, em Salvador, eu vou estar no debate, segunda-feira em Curitiba e quinta em BH. Nesses três eu vou estar lá também debatendo com o pessoal que quiser chegar, é só chegar. Conde, desculpa interromper, quero inclusive dizer o seguinte, que a gente chegou a anunciar que nós íamos fazer uma foto, né, para poder nos contrapor um triste momento da história do país, quando juízes e procuradores se reuniram numa sala de cinema e comendo pipoca para assistir um filme que era, digamos, a versão, aí sim, absolutamente parcial e oficial de tudo aquilo que eles diziam, sem qualquer tipo de rigor científico, enfim, ético, com todo respeito, ou coisa do gênero. Né? Mas quando eu fiz essa provocação, Carla, para puta, falei, olha, nós vamos contratar um pipoqueiro, nós vamos, inclusive, fazer um saco de pipoca do Prevô. Ela virou e falou assim para mim, mas isso não é filme da pipoca. E eu falei, mas ela tem razão. Olha, filme pra pipoca, a né? Pipoca, cena de cinema é um mau presságio, hein? Não é filme pra pipoca. Ela puxou a minha orelha com razão. Mas, enfim, vamos lá, então, segue a roda. Não, eu só queria fazer um parênteses aí ao Marco, né? Quando ele está falando da questão do Alexandrino, né? Ele falou do ponto de vista de um advogado, né? Ou seja, dizendo o cliente tem o direito da defesa. Para nós, para os jornalistas, eu acho que quando um delator diz isso, desse direcionamento ao Lula, era uma confirmação daquilo que a gente vinha assistindo, do timing. Né? E a gente ouvia isso em off, mas nunca conseguia publicar com ênfase, porque as pessoas temiam por falar. Então, o interesse jornalístico aqui não é falar coitadinho, ele é uma vítima. Não, porque a gente não vai tirar de perspectiva que houve corrupção e que a Odebrecht assumiu a corrupção, o Departamento de Operações Estruturadas. Tá? Então, só para explicar do ponto de vista, era um parênteses que eu queria fazer, que acho que o Leandro partilha comigo essa leitura. Né? Então, era o que eu queria fazer. Eu vou só emendar a pergunta do Marcos, que falou como que nós trabalhamos as mensagens. O melhor lugar de fala é do Leandro, mas é que eu achei aqui um artigo que eu acho importante mencionar. Em junho de 2019, a Vaza Jato começou no dia 9 de junho. E eu assinei uma matéria no El País no dia 30, porque um chat mostrava uma das procuradoras pedindo que havia já o anúncio da vitória do Bolsonaro, ou parecia que o Bolsonaro ia vencer, e ela sugeria aos procuradores para que se posicionassem em defesa do Ministério Público, tudo, e ela foi ignorada. E chegou a nós, no El País, um artigo dessa procuradora fazendo uma defesa como é que se diz? Da Lava Jato e do Ministério Público, né? Era um título que dizia corrupção se combate com respeito à liberdade e à imprensa, assim nasceu a Lava Jato. Então, era uma das tantas evidências que a gente cruzava informações de perceber que o que estava acontecendo ali, o que se mostrava nas mensagens, se confirmava depois. A gente ligava para as fontes, não liguei para esta fonte, mas em outras fontes que apareciam nos diálogos, a gente ligava e falava assim, você falou no dia tal? Falando, não, eu falei, realmente eu fiz isso. Os nossos repórteres encontravam os seus pedidos de entrevista nas mensagens também, sabe? Então, a gente foi cruzando. Isso foi um trabalho muito grande. O Leandro pode falar muito mais do que eu, porque esse foi um grande trabalho de escavação para poder saber, para ter a responsabilidade de estar publicando
informações de arquivos que a gente não tinha ideia da veracidade inicialmente, né? Vamos lá, pela ordem, Leandro, depois Guta. Eu tinha uma preocupação muito grande, Conde, muito oportuna a pergunta do Marco também, no começo, do material ser falso, né? Essa era a nossa grande preocupação. Como é, mais às vezes, a grande preocupação de toda vez que você recebe material. Sempre que você recebe material, você tem essa preocupação. A gente trabalhou com muitos materiais, principalmente no governo Bolsonaro, que são materiais de origem militar, por exemplo. É uma coisa que não acontecia muito antes, né? Mas como o governo Bolsonaro é um governo militarizado, a gente deu muita reportagem no Intercept de documentos que vinham de fontes militares. E era muito difícil conferir esses documentos, porque você não vai perguntar para o Exército se aquele documento é verídico ou não. Então, você tem formas paralelas, né, construções paralelas de identificar se um documento é verdadeiro ou não. Sempre há um risco? Sempre há um risco. Porque, assim, a informação jornalística, quando ela chega para um jornalista, você não tem como ir lá no cartório e ver se está fazendo reconhecimento de firma, né? Você sempre tem um risco, mas você vai minimizando o risco. Então, para além do que a Polícia Federal fez depois, que não vamos entender, que é uma perícia técnica, a gente também teve condições de fazer isso, né, com o time, principalmente com o time do Intercept, para verificar tecnicamente o arquivo, se ele não tinha sido modificado, não tinha sido corrompido, não tinha sido editado. Isso é possível de fazer hoje em dia, e não é difícil de fazer, qualquer pessoa consegue, né, ter acesso a essas informações, os metadados, os famosos metadados, né? A gente ainda fez esse trabalho de verificação dos chats. Então, a gente fez muito esse trabalho, por exemplo, de pegar quem é que teve contato com procuradores da Lava Jato nos últimos 5 anos. Então, a gente ligava para colegas jornalistas nas primeiras checagens, que, inclusive, não eram do Intercept. Ligava para colegas jornalistas que estavam trabalhando em outros veículos e falava, fulano, você se importa de me mandar um print screen do seu Telegram no dia tal, no horário tal, na conversa com fulano? Confia em mim, vai dar tudo certo, não vou publicar isso. A gente fez isso com vários colegas, né? Fica tranquilo, me manda, eu só quero... A gente nem falava o que era, ter realmente certeza de que aquilo batia exatamente, né? Então, cara, você me manda o print screen. A pessoa mandava, a gente pegava o print e conferia no arquivo da Vaza Jato, era idêntica a conversa, mesma conversa. Então, eram coisas que, obviamente, não poderiam ser inventadas e construídas, porque aquilo era uma conversa de um repórter com um procurador, privada no Telegram, né? Então, a gente fez muito essa checagem. A gente fez muita checagem, por exemplo, de fatos que aconteciam nos mesmos dias que as pessoas estavam comentando, de coisas que a Lava Jato estava apurando, de denúncias que ela estava oferecendo com os comentários que aconteciam no mesmo dia. Então, a gente foi batendo esse tipo de conversa a centenas, para ter certeza de que não tinha nada ali fora do lugar. E aí, com isso, a gente foi tendo convicção cada vez maior, né, de que aquilo, de fato, era um arquivo sólido. O arquivo tem também... Esse bojo de conversa, ele tem também arquivos, né? Tem vários arquivos que estão trocados ali, PDFs, enfim, que também a gente podia ver que, opa, eles estão trocando essa conversa aqui, e aí tem esse PDF. Esse PDF depois foi usado para oferecer uma denúncia. Então, você tinha uma série de acontecimentos. Dia tal, eles estão comentando alguma coisa que saiu no Jornal Nacional. Então, vamos lá, volta no Jornal Nacional de 2017, 2016, pega lá a data, vê se aquela matéria está saindo naquela mesma hora que eles estão comentando. Está saindo na mesma hora que eles estão comentando. Então, você tem condições, né? E ligando para pessoas também. A gente ligou para pessoas já, notoriamente, várias delas confirmaram, inclusive duas personalidades, que é o apresentador Fausto Silva e o ex-presidente Michel Temer, né? Por exemplo. A gente tentou buscar também pessoas que eram de vários lugares diferentes, né? Então, comentando, ligando, Fausto Silva, quem fez esse trabalho, no caso do Faustão, foi a Veja, e falou, Faustão, você conversou com o procurador dia tal sobre tal assunto? Uma conversa privada do Faustão com o procurador. Veja bem, não há como inventar isso, como saber disso. E o Faustão confirmou, conversei. O Faustão, no caso, deu dicas de marketing para a Lava Jato na época, né? Para eles serem mais simples e tal. E o Michel Temer também. Michel Temer, no tal do áudio do Bessias, né? O Temer foi uma das pessoas que conversou com o Lula no bojo daquelas conversas. Ô, Demore, sem querer te interromper, já interrompendo, depois dessa dica do Faustão, por isso que a Lava Jato fracassou, né? Você falou, Faustão. A Lava Seja Jato foi parar na Band. Mas, enfim, e aí o Temer foi um cara que confirmou. Veja bem, ninguém sabia
porque o Sérgio Moro vazou um áudio de 1 minuto e meio da conversa do Bessias, né, lá da Dilma e do Lula. Mas existem outros áudios que não foram tornados públicos até hoje, né? E nesses outros áudios, o ex-presidente Lula conversava com outras personalidades, não para tentar virar ministro, mas para tentar segurar o governo Dilma em pé, né? Para tentar reorganizar o governo Dilma, porque já estava cheirando impeachment e sabia que o governo ia cair daquele jeito. Uma das pessoas com as quais o ex-presidente Lula conversa nesse bojo de áudios do episódio do Messias, que ninguém sabia que existiam, era o Michel Temer. A gente descobriu isso como? Olhando os arquivos da Vaza Jato, lendo diálogos, entendendo que existiam outros áudios que não tinham se tornado públicos e conseguindo encontrar o agente da Polícia Federal que estava fazendo as escutas no dia dos áudios. E, por sorte, esse agente tinha guardado o caderninho que ele tinha anotado os pontos principais das conversas e com quem o Lula tinha conversado. Entre eles, o Michel Temer. Nós ligamos para o Temer e perguntamos: presidente, o senhor conversou com o presidente Lula nesse dia, nessa hora, sobre esse assunto? De novo, uma conversa telefônica entre Temer e Lula, que ninguém sabia que existia, só a Lava Jato, que escondeu essa conversa, inclusive até hoje não temos acesso a esse áudio. E o Temer confirmou: sim, conversamos. Como é que vocês sabem disso? Bom, sabemos. Vamos dar uma matéria sobre isso, a gente só queria confirmar. Então, assim, Marco, as provas são inúmeras de que esse aqui é um arquivo verídico. A primeira nota pública, no dia 9 de junho de 2019, à noite, do próprio MPF da Lava Jato, não nega as conversas, pelo contrário, as confirma e diz que eles tinham sido hackeados, ou seja, a Lava Jato confirma o teor das conversas. O Sérgio Moro pediu desculpas para o MBL por uma conversa que nós publicamos, então ninguém pede desculpa por algo que não disse. A procuradora Jerusa Viesini pediu desculpas à família do ex-presidente Lula por ter zombado da morte do neto e do irmão. A procuradora reconheceu que aquelas conversas eram verídicas e pediu desculpas pelas conversas. Então, essa questão da veracidade dos diálogos, ela foi muito bem confirmada, porque também, né, Marco, nós tínhamos muito medo de que aquilo poderia ser o fim das nossas carreiras. Aquilo poderia ser, se tivesse um diálogo que tivesse sido inventado ou editado, como diziam, seria o fim das nossas carreiras, de fato, como jornalistas, né? E aí os procuradores e o Moro fizeram muito bem em deletar todas as suas conversas de Telegram para não poder, né? E no que, aliás, eu encaro como algo ilegal, porque eram celulares funcionais, eles não tinham... No critério deles, desculpa, seria obstrução de justiça. Exatamente. Se o Moro julgasse o Moro pela régua do Moro, o Moro estaria preso pelo Moro. Exatamente, porque eles apagaram informação que seria importante no processo, informação que estavam em celulares funcionais, não eram celulares privados de conversas privadas. Os celulares usados eram do Ministério Público Federal, pagos com o nosso dinheiro. Eles não poderiam ter apagado aquelas conversas, jamais. Aliás, tem uma tese, Marco, e deixo isso aí no ar, que eu acho que eles não apagaram, não, tá? Porque eles não são loucos nem bobos, né? Acho que isso aí está muito bem guardado e toda a matéria da Vaza Jato que saía, eu tenho certeza que eles iam lá pesquisar no celular deles para saber se a frase era aquela frase mesmo e nunca as contestaram. Então, eu vou deixar isso aí no ar para que vocês exercitem a imaginação de vocês. Tá aí, desculpa interromper, Conde, mas já que a gente está falando sobre esse assunto, Leandro, tem coisa ainda que vocês vão soltar? Porque tem muito material que não saiu, né? Tem coisa para sair ainda? Vocês ainda vão se debruçar sobre esse material? Gabi, digamos assim, o grosso do arquivo já se exauriu, né? Já foram 115, 116 reportagens, né? Muita coisa saiu. Assim, o que pode acontecer, o que eu sempre falo, ele é um arquivo vivo. Então, quando aparece um personagem novo na história da República, que ninguém conhecia, obviamente a equipe do Intercept, agora não faço mais parte do site, né? Não tem mais acesso ao arquivo, óbvio, né? Mas agora a equipe do Intercept tem condições, aparece como, por exemplo, quando surgiu o nome do Alexandre Ramagem, que ninguém sabia quem era. A gente foi lá no arquivo, pesquisou, tinha conversas relevantes de interesse público, nós demos uma reportagem sobre o Alexandre Ramagem na época, né? Então, isso segue sendo feito, né? Esse trabalho segue sendo feito. Mas é importante também dizer que depois que teve a operação spoofing, o nosso arquivo, o arquivo que foi recebido pelo Intercept, né? Ele representa, se eu não me engano, 0,56% do tamanho do arquivo que foi apreendido na spoofing.
Então, o arquivo da Vaza Jato é ridiculamente pequeno se você comparar com os 6, 7 terabytes que foram apreendidos na Spoofing. Então, eu imagino que há muito mais coisa nesse arquivo da Spoofing, arquivo ao qual nós não tivemos acesso. Nós trabalhamos única e exclusivamente com o arquivo que foi nos enviado por uma fonte. Esse arquivo foi exaurido porque esse arquivo foi longamente pesquisado, eu acredito que por mais de 30 jornalistas, né, do país, do BuzzFeed News, do Intercept, da Veja, do que mais? Da Agência Pública, da Folha, né? Assim, muita gente leu aquilo e a gente fazia realmente um regime de, como eu brincava na redação na época, né? Chegavam jornalistas das outras redações para trabalhar na redação do Intercept e aí a pessoa chegava e perguntava como é que funciona, né? Como é que vocês estão fazendo? Daí eu falava assim, então, ó, tem um computador aí, você senta lá e sabe a serra dela? Você pega a sua pegareta aqui, desce, vai, e depois você sobe. E o que você trouxer é seu, entendeu? Então é um pouco isso. Jornalistas vinham, mergulhavam naquilo, ficavam ali um dia, dois, três, quatro, jornalistas ficavam semanas, né? E o que achava de fio condutor para uma possível reportagem, reportava a nós no Intercept, né? E a gente falava, não, então beleza, então vocês estão nessa história, a gente fazia um acervo, até para não dar bate-cabeça entre as redações. Então, eventualmente, a Carla chegava e falava, pô, eu encontrei isso aqui. Aí eu olhava lá e falava, ó, isso aqui a Folha já está olhando, então é uma reportagem que eles já estão fazendo, então, para a gente garantir também que os jornalistas não ficassem batendo cabeça. Então, o arquivo foi muito revirado, teve muita gente batendo picareta ali para encontrar coisa. Né? Então, ô, Leandro, pena que eles eram tão bobinhos, né? Que as mensagens, as frases, né? São tudo. Se eles fossem pelo menos inteligentes, teriam um ingrediente a mais de busca, de pesquisa, de garimpagem, né? É, eu acho que tem, frases, tem muita banalidade, né? Tem muita banalidade. Tem, por exemplo, áudios. Se eu não me engano, tem 900 e poucos áudios. Aí tem áudios duplicados. Então, o acervo total de áudios, acho que é 1.500, 1.600 áudios. Eu não lembro, mas tem muito áudio duplicado, né? Também tem esse trabalho. Você tem que ouvir, de repente você ouve de novo. Então, tem um trabalho de depuração. Desses áudios, os de interesse público, a gente publicou todos. A gente publicou eles comemorando que o ex-presidente Lula não ia dar entrevista para a Mônica Bergamo. A gente comemorou uma série de áudios dos procuradores tentando esconder e passar pano no procurador Diogo Castor de Matos, que seria punido pelo CNMP depois, e acabou sendo punido, né, depois, inclusive também graças às reportagens. A gente publicou uma série de áudios do Deltan e dos colegas escolhendo o substituto do juiz Sérgio Moro na 13ª Vara. Vejam bem, os procuradores fizeram um trabalho ativo de lobby para escolher o juiz de uma vara federal em Curitiba. Isso estou aqui junto com advogados. Isso é absolutamente escandaloso para quem não está entendendo o quanto isso é escandaloso, né? Esses áudios foram todos publicados. De mais a mais, são bobagens. Gente, era conversa de zap, no fim das contas. Então, tem meme, tem musiquinha, tem bobagem, tem comentário besta, tem gente marcando janta, tem, sabe? Então, assim, também para tirar um pouco a ideia de que tudo que está ali se refere a Lava Jato. Na verdade, a menor parte, né? Se refere a Lava Jato. Tem muitas amenidades e coisas do dia a dia mesmo, né? Leandro, o papo está tão bom aqui, gente, está passando tão rápido. Daqui a pouco a gente tem um último bloco aqui. Eu preciso ler os comentários do público. Eu quero passar ainda os cards do Prerrogativas anunciando os eventos pelo Brasil da projeção do filme Amigo Secreto. Eu vou passar para a Guta, porque falta a Guta comentar tudo que foi aqui comentado, perguntado. Mas eu queria propor uma coisa, o Carlos Alberto também fazer uma questão agora para a Guta, voltada para o cinema, para a política, enfim. Como vocês preferirem? Eu não sei se eu passo para o Carlos, e daí a Guta junta e responde tudo, ou pode fazer assim, Guta? Carlinhos, um minuto para você. Um minuto é bastante. Eu já vi algumas referências na imprensa dizendo que esse filme seria uma continuação do processo. O que eu acho que é uma bobagem, né? Uma continuação. Na verdade, é uma contramão do processo. Né? Eu acho que, além do filme ter várias diferenças importantes em relação ao método de trabalho da Guta, ela mesmo já falou que, no Amigo Secreto, você tem material de arquivo, você tem projeções para o futuro, enquanto o processo era um filme absolutamente centrado no presente, no acompanhamento do processo do golpe. Mas, principalmente, eu acho que é uma contramão, porque ali a gente estava vendo um filme que estava
no processo, era um filme que se encaminhava para um fechamento, se encaminhava para um abismo. Né? Era um filme completamente direcionado para o precipício. Né? E, enquanto Amigo Secreto, eu acho que é a contramão disso. Você está saindo, de alguma maneira, de um precipício, você está saindo de um processo de deposição de uma presidente e você está entrando num processo de reposição de uma moral jurídica, de uma certa moral jurídica, de uma certa ética jornalística, coisas que estavam perdidas, né, e que esse filme faz o sentido contrário, percorre um caminho contrário ao do processo. No entanto, o final do filme, que a gente pode até, se der tempo, ainda mostrar, é semelhante. Você tem, novamente, nuvens negras sobre a Amazônia, no caso, agora, nuvens negras sobre São Paulo, sobre o país. Tal. Eu queria perguntar, Guta, entre outras coisas que você ainda vai falar, Guta, como você... Por que essas imagens para encerrar um filme que estava fazendo o caminho oposto ao do processo? Por que se encerra novamente com essas imagens sombrias e negativas? A Guta até tirou o óculos para te responder, depois colocou de novo. A minha licença poética ali. Bom, porque eu acho que a gente ainda vive momentos absolutamente tenebrosos, né? E a importância daí, a importância dessas novas eleições em outubro. E, enfim, nosso final feliz será essas eleições, né? Serão essas eleições. Mas a gente vive um momento ainda muito, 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 muito tenebroso, né? Muito sombrio, muito. Diariamente a gente, bom, não preciso nem falar o que aconteceu na última semana, né? Então isso é não tem como terminar esse filme de uma maneira mais otimista, né? Realmente é isso, né? Enfim, é um momento sombrio que tomou conta, né? Não é só da Amazônia, tomou conta do país, né? Aquelas nuvens negras sobre, né, vindo, né, do fogo da destruição da Amazônia, tomou conta do país. E eu ainda acredito que ainda estamos vivendo isso ainda. Não tem como a gente negar isso. Né? E a outra questão que você tinha colocado era... Desculpa, eu esqueci, Carlinhos. Sobre esse final, né? Era sobre o final, na verdade, porque o filme faz o percurso oposto ao do processo. Sim, sim. Não sei sim. se você concorda com isso, né? No entanto, esse final... Sim, mas mesmo assim estamos correndo muito um grande perigo, né? Mesmo assim, mesmo depois de tudo que foi dito e foi provado e do juramento da suspeição do ex-juiz Sérgio Moro pelo STF, mesmo assim, né, existe aí um monstro que foi construído, que foi, né, que foi criado, né, em grande parte pela Lava Jato, né, ao meu ver, né? E que esse monstro está, né, está vivo e muito vivo, e a gente corre um grande risco. E não tem como não retratar isso. Né? Claro. Guta, agora você pode também comentar um pouco sobre o que você estava falando antes, as pessoas estavam conversando antes, que era sobre a questão da apuração. Né? A gente vê que, pelos relatos do Leandro e da Carla, a gente vê que é em tudo o oposto do que acontecia na época da Lava Jato. E a Lava Jato ela é o oposto de tudo em relação também ao jornalismo, ao comportamento do jornalismo. E como é que você procurou absorver isso no filme? Né? Veja bem, Carlinhos, assim, foi ótimo ouvir, enfim, muito. Nós conversamos sobre isso, eu ouvi já o Leandro falar sobre isso. É muito difícil no cinema, que é imagem, não é? Imagem e interação humana, principalmente nos meus filmes, né? Que não tem entrevista, que são construídos através de observação. Filmar isso, filmar um... Né, retratar esse momento em que está ali um jornalista, como diz o Leandro, garimpando na frente de um computador, não é? E depois todo esse processo, assim, é realmente muito difícil retratar isso. Então,
eu tentei, através de, eu acho que talvez um momento mais interessante, que a cena em que demonstra, revela esse trabalho minucioso também, tenha sido a cena do crucifixo, não é? Quando o Leandro conta para Paula Bianchi, que é colega jornalista do Intercept, como ele descobriu aquele áudio e, a partir do áudio, como a reportagem, né, como ele fez a matéria e o conteúdo da matéria. Porque realmente era muito difícil, é muito difícil, né? A gente está falando de cinema e entrar assim nessas minúcias. Eu espero que as pessoas assistam o filme e depois se sintam, tenham curiosidade para entrar nessa quantidade enorme de matérias incríveis, reportagens incríveis que foram feitas pelo Intercept, pela Carla, pelo El País Brasil, pela Folha de São Paulo, pela Agência Pública, que são, né, que é um mundo de informação, de busca da verdade, que é, enfim, de informações verdadeiras. E só para te dizer, eu só uma questão. Ai, desculpa, só um minutinho. Minha bateria vai acabar aqui. Ops! Eu quero dizer também que, por isso, o depoimento do Alexandrino é tão importante. E eu concordo com o Marco, a gente já sabia disso, né? Não só os juristas, como, né, os jornalistas, mas era importante que alguém dissesse, né, que um dos delatores desse esse depoimento, muito corajoso. Nós procuramos outros delatores que tinham a mesma experiência, a mesma vivência, que passaram por coisas terríveis, mas que não tinham coragem, porque, né, porque tinham medo de serem prejudicadas, de enfim, e que falavam em on, mas não falavam em off. E eu quero aqui, antes da gente terminar, dizer também, em relação àquela parcialidade, um ouvir o outro lado, parará, tarará, que nós procuramos o ex-juiz Sérgio Moro, então ministro, para que para tentar ter uma filmar uma entrevista da Carla Gimenez com o Sérgio Moro, e a assessoria de imprensa disse que ele não tinha mais espaço na agenda. Nós procuramos duas vezes, ele não tinha espaço na agenda. Procuramos também o Carlos Fernando, procurador, que também se negou a participar. Uma outra procuradora que eu não vou dizer o nome porque quer ficar anônima, que também conversou comigo, mas também não queria participar. Então, assim, é interessante, né? Digo aqui, não é como se nós não quiséssemos, eu como diretora, não quiséssemos ouvi-lo. E aí, já que essas pessoas não, né, não nos concediam entrevista, de qualquer maneira, o filme dá, sim, a fala, né, dá a palavra a eles no momento do PowerPoint, no momento que o ex-juiz vai se explicar ao Congresso, no momento que ele renuncia, no momento que ele se filia a um partido político, e é editado da mesma maneira que todas as outras cenas, com espaço, com tempo, com muito respeito. E, enfim, essas falas são importantes, são falas que devem ficar para a memória, que devem ser preservadas também, né? As falas do ex-juiz Sérgio Moro, as falas do procurador Deltan Dallagnol, e é isso. Acho que eu já falei muito. Falou muito e bem. Na verdade, falou bem. Falou pouco, devia falar mais. Guta, deixa eu trazer uma mensagem aqui da Magda Biavarsky, que está assistindo a gente, está falando: está excelente a live, Guta, Maria Augusta é uma cineasta, documentarista genial, profunda, de uma metodologia apurada e de um faro impecável. Parabéns pela live, parabéns, Guta, pela oportunidade de mais um filme imperdível. Obrigado, Magda, um beijo para você. Deixa eu trazer agora os comentários, que eu estou em dívida aqui com o público. Aqui, Pedro Antônio Cândido: parabéns pelo documentário, querida Magda, querida Maria Augusta e Leandro Demore. Aqui em São José dos Campos não está em cartaz em nenhum dos cinemas desta cidade, da maioria de bolsomínios. Terei
de Irassampa para assistir. É, Taverna do Macaco Caolho. Leandro, queremos entrevistar e divulgar vocês aí. Está aqui lido. Maria Alva Monteiro, a cena do discurso de Bolsonaro quase no final do filme é assustadora, pensando no que pode acontecer na próxima eleição. Obrigado, Penha Brito, pela colaboração. José Carlos Faria. Guta, no filme Processo, você comentou que retirou no último corte uma cena do MBL, no mezanino do Congresso, sendo elogiado por um político. Acho que é só um relato aqui. É isso mesmo, Guta? Aqui, Lia Oliveira. O que me parece diferente é que, no caso de Joaquim de Carvalho, é literalmente documentário, no sentido de jornalismo investigativo. Acho que está falando aqui do Delgatti. João Guilherme. Prezados, existe previsão de streaming ou venda avulsa para quem mora fora do país? Guta vai falar na sequência. É, Mercante, em Brasília haverá debate sobre o filme? Acho que sim, Guta vai confirmar. Ercóbulos, qual o canal novo do Leandro De Mori? É, Guta, você guardou algumas questões aqui? Que era sobre o filme, né, sendo exibido. Então, primeiro, eu quero dizer que é um trabalho incrível da Vitrine, que é a Vitrine Filmes, que é distribuidora desse filme e coprodutora, né, que abraçou esse filme desde o início, de conseguir exibir, né, lançar esse filme em 49 salas. Infelizmente, em alguns lugares, né, a gente não conseguiu exibidores que exibissem o filme, mas ele 49 é incrível. E ele, sim, vai ser exibido fora do Brasil. Um dos coprodutores é a televisão pública Arte, que é uma televisão franco-alemã, e uma outra televisão alemã também, ZDF, em colaboração com a ZDF, que vai exibir o filme a partir de outubro, né, na época, durante as eleições. Temos a televisão sueca, a televisão suíça, que é também envolvidas no projeto. E daí, enfim, né, o filme vai caminhar. Nosso interesse é que ele seja visto pelo Brasil todo e no mundo todo. Em relação ao streaming, nós não sabemos ainda, provavelmente só no ano que vem, e é claro que depende também dessas eleições, né? Depende muito do que é no caso do streaming no Brasil, né? Depende muito do que acontecer. Por isso eu digo assim, vá ao cinema, e também porque a experiência cinematográfica, a experiência de cinema tem que ser... O filme é um filme, né? Tem que ser visto na grande tela, né? Tem toda uma experiência de cinematográfica que é importante que seja na grande tela, né? É importante que seja da gente... Eu fiz um filme para o cinema também, né? E a gente vai tentar também trazer pessoas de estudantes, universitários, pessoas de periferia, chegar até a periferia em São Paulo, chegar até essas escolas, como a gente fez no processo. A gente fez tudo isso no processo. Vamos gerar debate, debates vão acontecer, provavelmente vai ter um debate em Brasília. Quer dizer, a sociedade vai, através, né, a partir desse lançamento, as pessoas vão ligando e vão promovendo também, vão promovendo debates, e a gente vai enviando filme. Eu acho que a repercussão do filme ela está espetacular, né? Até pelo volume de salas e pela repercussão nas mídias todas, não só na mídia independente, tradicional. Ô, Leandro, você me mandou aqui esse endereço, é do seu novo site? É isso? Isso, como eu disse para um amigo meu hoje de manhã, ele perguntou como é que você está, eu falei, estou sem dinheiro, mas estou feliz. cara, eu depois de quase 5 anos, né, decidi sair do Intercept, no fim de um ciclo ali, e agora estou retomando muitas coisas que eu já fazia há um bom tempo, né, e uma delas é uma newsletter chamada agrandeguerra.com.br. Inscrevam-se, é grátis, é uma newsletter que eu faço mais ou menos desde 2008, um período em que eu morei fora do país e descontinuei ela muito por causa da rotina do Intercept. Estava com muita saudade de voltar a fazer newsletter, que é uma coisa que eu amo, é um tipo de comunicação que eu adoro. E nas próximas semanas aí, vou também colocar um canal de vídeos no ar para conversar com as pessoas e bater papo e fazer análise de notícia. Então, fiquem ligados. Mas quem assinar a newsletter vai ter acesso a tudo aí, uma newsletter de graça. E já antecipando aqui a minha
fala final, Conde, acho que estamos nos encaminhando. Queria agradecer. Não, a gente ainda tem mais um bloquinho. Temos? Ah, então tá bom. Tem mais um bloquinho. Você também, o canal do YouTube tá embutido na newsletter? Quem assinar lá, eu vou mandar. Eu não sei ainda se eu vou fazer no YouTube ou não. Eu tô numa guerra. Você estava fazendo lives espetaculares. Eu estava acompanhando você, cara. Pois é. É verdade. Eu tava vendo gostando também. Muito. Tava gostando muito de fazer, apesar de não ser uma pessoa televisiva, né? Mas tava divertindo. Vou retomar esse mesmo estilo, né, de análise de notícia e conversa e tal. Possivelmente no YouTube, mas ainda não sei. Mas assinem a newsletter que eu vou comunicar todo mundo por lá. Gente, ô, Conde, olha só. Conde, só porque já que o Leandro trouxe esse assunto, e tem um monte de pergunta no chat, perguntando do Glenn, o que aconteceu, por que o Glenn apareceu pouco, se o Leandro brigou com o Glenn, que... aí, gente, fofoca aqui também, vamos fazer uma fofoquinha aqui. Vamos falar de fofoca. Vamos falar, mas antes, deixa eu mostrar, tem aqui uma mensagem da Gisele Citadino, que eu vou colocar agora para todos nós aqui, deixa eu tirar aqui a legenda para ficar bonitinho. Vamos colocar aqui a Gisele Citadino falando do filme, falando da Guta. Vamos lá. O filme da Maria Augusta Ramos, O Amigo Secreto, a despeito de ser um documentário, ele nos emociona profundamente. E faz isso porque, em alguma medida, a Guta tem essa sensibilidade, essa capacidade de criar um laço de identidade coletiva entre todos aqueles que, há 6 anos, lutávamos para demonstrar que estávamos do lado certo da história. E isso não é pouca coisa. Um outro aspecto que eu gostaria de remarcar, para além, obviamente, dos depoimentos extraordinários de advogados e professores sobre a lógica perversa da Lava Jato, eu gostaria de remarcar o trecho em que os próprios funcionários da Petrobras nos explicam de uma maneira muito didática que a corrupção que existia na empresa, ela não era passível de ser auditada. Por quê? Porque ela correspondeu a 0,05% do faturamento de uma empresa que chegou a atingir o valor de 3,2 trilhões de reais. E essa explicação dos funcionários, ela caminha na direção contrária daquilo que nos contava a grande imprensa na época. Finalmente, há um momento muito triste no filme da Guta. É o momento em que um ex-funcionário da Odebrecht, o senhor Alexandrino, nos conta que foi submetido a um verdadeiro processo de tortura, porque ele oferecia delações premiadas, uma atrás da outra, voltava para a prisão e dias depois ele era informado de que a delação ainda não envolvia o presidente Lula da forma como desejavam os procuradores. Muito triste. Mas, por fim, eu gostaria de parabenizar a Guta, porque o filme, além de ser um documentário belíssimo, ele é um documentário que nos ajuda a resgatar a soberania brasileira, nos ajuda a lutar pela reconstrução da democracia no nosso país e, especialmente, ele nos ajuda a explicar à população que nunca mais, nesse país, uma operação nos moldes perversos da Operação Lava Jato pode voltar a ocorrer. Acho que a Guta está emocionada e eu também, porque a Gisele é fantástica, né? Quer comentar, Guta? Não? Vamos lá, então. Gente, nós temos aqui mais 14 minutinhos, vou passar para o Marco Aurélio, vamos para as considerações finais, e queria também que o Marco, se pudesse, falasse do artigo belíssimo que foi publicado na Folha, acho que de hoje, né, Marco? Você assina com o Lenny Streck, sobre a questão do Lula ser inocente sem ser inocentado. Enfim, vocês deram uma aula fantástica ali. Mac, passando para você, eu posso colocar na tela o artigo aqui, viu, quando você falar.
Opa, claro, agradeço bastante. Olha, também me emocionei com as falas sempre sábias, muito oportunas, cirúrgicas, da nossa querida Gisele, que é uma das maiores juristas do país, sempre teve a coragem de dizer o que precisava ser dito, sobretudo nos momentos mais delicados, né? A Gisele, ao lado do Pedro Serrano, do Lenny Streck, da Carol Bronner e de tantas outras, enfim, figuras do Prerrogativas, ela nunca se escondeu, como a gente costuma dizer, né, Gabi, na conveniência do silêncio. É uma mulher muito corajosa, muito combativa, uma professora muito respeitada, e essa fala dela tem um peso enorme, viu, Uta? Ela veio a São Paulo, né, mora no Rio, veio a São Paulo para acompanhar, e a presença dela nos encheu de luz, né, de esperança, porque ela realmente é um exemplo a ser seguido por aqueles que continuam acreditando que vale a pena lutar pela democracia, pela rigidez das instituições. Então, enquadre essa fala, digamos assim, né, porque vale muito a pena, vale mais do que qualquer outra crítica, claro, não estamos falando das que foram aqui exaradas pelo nosso grande especialista, né, que nos deu a honra da sua luminosa presença, mas, de qualquer forma, esse é o registro que eu queria fazer. Mas, Conde, olha, como eu e o Lênio tivemos a oportunidade de dizer, caminhar ao lado do Lênio realmente é um privilégio enorme, por mais paradoxal que possa parecer, né, o título do artigo é exatamente isso, porque Lula carrega a culpa de ser só inocente. Recentemente, a imprensa defendeu a ideia de que, embora ele seja inocente, ele não foi inocentado, como se, na verdade, uma coisa, enfim, não levasse a outra, né? Como se as questões de natureza técnica que foram suscitadas pela própria imprensa não fossem suficientes para restabelecer a condição de inocente. Então, nós sentimos a obrigação, enfim, de enfrentar nesse artigo essas contradições que a própria imprensa recorrentemente vem apresentando. Mas é importante dizer o seguinte, o presidente Lula foi absolvido de todos os processos que foram ajuizados contra ele. Absolutamente de todos os processos. Ele nem sequer foi condenado fora de Curitiba. Né? Não sei se as pessoas que estão nos acompanhando sabem disso. As únicas condenações criminosas, injustas e injustificadas foram exaradas pela Justiça de Curitiba a partir de um juiz parcial que atuou de forma absolutamente deliberada com interesses políticos e eleitorais, coordenando o trabalho, inclusive, da Força-Tarefa da Lava Jato, colocando todo o processo, enfim, em suspeição. Agora, nem sequer parar em pé as denúncias poderiam ter parado, né? Então, como é que ele poderia se defender de algo que, do ponto de vista jurídico, nem poderia ter se aperfeiçoado como acusação, né? Então, ainda tem aí um paradoxo, né, que precisa ser enfrentado, e nós sentimos que a gente precisava publicar, enfim, na Folha de São Paulo esse artigo, exatamente porque a Folha é que sugeriu esse debate, né? Mas aqui eu quero fazer um registro importante. A Folha, pelo menos, está abrindo espaço para a gente fazer o contraponto, coisa que não acontece em outros veículos de comunicação, né? A gente, de forma reiterada, tem procurado o Estado de São Paulo, que simplesmente fechou as portas para qualquer tipo de contraditório, que é muito grave, né? Eles defendem posições editoriais como se fossem, na verdade, posições jornalísticas, né? Como se fosse matéria jornalística, né? O tempo inteiro eles fazem isso a toda hora e a gente não tem, enfim, espaço para rebater. Então, eu recomendo que as pessoas, enfim, compareçam ao sítio eletrônico da Folha para poder ler esse artigo e reproduzir, tanto quanto for possível, aqueles que ainda têm dúvida sobre, digamos, esse paradoxo que a imprensa criou, né? Que o Lula é inocente sem ter sido inocentado. Não, ele é inocente, sempre foi inocente e foi inocentado. Numa democracia moderna não é nada mais grave, Carlos, do que um juiz parcial. O juiz parcial contamina de forma decisiva e definitiva qualquer processo. No tribunal, inclusive, da Comunidade Europeia, para você ter uma noção de como esse tema é tratado, o juiz nem precisa ser parcial, basta parecer. A meia aparência já é por si só suficiente para que ele seja afastado de um caso. Né? Eu não preciso dizer a importância do trabalho do Leandro, né? do Delgatti, sendo ele ou não a fonte, né? do Leandro, ao desvelar tudo aquilo que a gente sempre denunciou. Né? Inclusive, eu digo nesse artigo, para aqueles que precisavam ver para crer, há um convite, assistam um documentário maravilhoso, sensacional, produzido pela Guta, com a participação, enfim, singular da Carla, do Leandro e de outros colegas da imprensa. Então, recomendo que vocês leiam esse artigo e que reproduzam, né, esse artigo. Agora, mais do que isso, Conde, quero novamente fazer uma recomendação entusiasmada de que as pessoas encham os cinemas, com ou sem pipoca, para assistir esse documentário, porque ele realmente, como disse a Gabi no início da live, ele é um presente para todos nós. Então, para encerrar minha participação, que eu acho que nós vamos
desse bloco de despedida, quero mais uma vez agradecer em nome de todo o grupo a participação de vocês todos. Eu disse e reitero que são realmente inspiração para todos nós, né, na área que vocês resolveram abraçar. Então, é um privilégio estar com vocês. E eu queria fazer um agradecimento também, né, porque o ex-presidente Lula foi absolvido depois de ter sido levado ao cárcere político, pelo qual permaneceu 580 dias, como eu disse, de forma injusta e injustificada. Mas a verdade é que o documento que vocês produziram, ele vai permitir que a gente impeça que situações futuras voltem a se reproduzir contra outros Silvas da vida. Nós sabemos que o país tem uma justiça perversamente seletiva. E esse documentário, esse registro histórico, é da maior importância. Então, nós não podíamos terminar, né, essa live sem agradecer a todos vocês. Talvez vocês não saibam a importância que esse documentário tem para a história do país, né? A gente ainda está muito próximo dos fatos, né? E como disse o Carlos, né? Aliás, eu vi um release, não sei se foi o Carlos, mas daqui a 10, 15 anos isso vai ter uma importância ainda maior. Então, eu não podia deixar de dizer muito obrigado a cada um de vocês, né? Nós, desde 2014, aliás, estamos dizendo o óbvio, mas nós, enfim, estávamos quase que isolados, né, Gabi? Pelo menos na nossa área, né? E aí vem o episódio da Vaza Jato. E aí vem, na verdade, um documentário como esse. Então, isso tem um valor absolutamente inestimável. Então, meu muito obrigado e as minhas maiores reverências. Super Marco Aurélio de Carvalho, o cenário mudou drasticamente. No Brasil, pelo menos, tem uma parte dessa realidade que a gente vive, porque eu acho que a gente vive realidades paralelas, né? Uma boa e outra ainda muito estranha. Carla, passo para você. Eu sinto estar como o protagonista, ser uma personagem de um documentário é uma sensação estranha, mas eu fechei a conclusão da minha vida é que eu estou ali militando pelo jornalismo. E mais do que isso, o Marco falou uma questão da defesa da democracia, e eu acho que isso é a única coisa que ficou para mim dos últimos anos, sabe? Nós não podemos abandonar a preocupação com... Nem dá por garantido que a democracia já está construída nesse país. Muito pelo contrário. Eu acho que este soluço... na verdade, eu sinto que a gente teve um soluço democrático diante de um autoritarismo que o Brasil vive desde a sua fundação. Então... acho que a gente ainda tem muito para fazer enquanto jornalista. Se as pesquisas estiverem corretas e o PT assumir o poder, também vai enfrentar as investigações, inclusive minhas e do Leandro, da onde a gente estiver, como a gente estiver. E acho que eu me sinto muito pacificada de estar num testemunho de um pedaço da história, fazendo um relato e uma reflexão sobre o jornalismo, que é uma área em que eu milito há 30 anos já. Que linda fala da Carla Gimenez, uma live muito especial do Prerô. Leandro, se quiser falar sobre o Glenn também, temos 2 minutos para cada, tá? O tempo está curtinho aqui. O pessoal quer saber de fofoca, é isso? Gente, antes de mais nada, obrigado pelo convite, é sempre um prazer. Eu vou falar pela milésima vez, acho que o Marco não aguenta mais eu ouvir falar isso, mas o apoio do Prerrogativas em junho de 2019 foi essencial para que a gente continuasse o nosso trabalho, porque a gente realmente estava sofrendo uma pressão enorme, estavam tentando isolar o nosso jornalismo, né, nos encurralar, e o Prerro ter feito um evento aqui no Rio de Janeiro, no apartamento da Estela Aranha, foi super importante, porque juntou muita gente que nos deu força, né? Aquilo se tornou um apoio público, foi o primeiro grande apoio público que a gente teve. Então, mais uma vez, agradecer a esse grupo de combatentes, advogados, né? E sobre o Glenn, briguei com o Glenn, sim, bastante, mas assim, a gente se dá muito bem, a gente se dá muito bem. Eu tenho um respeito por ele, uma admiração, muitas divergências,
Mas, como eu costumo falar para meus amigos, tem amigos piores, inclusive você, né? Quando estou com alguma pessoa que me faz essa pergunta, eu sempre respondo isso, né? O Glenn é um cara atípico, né? É um cara que tem o nome dele na história do mundo todo, né? Pela importância que ele tem com o jornalismo. É um cara polêmico, controverso, que não foge à briga, não foge à discussão, não é alguém que vai ser encurralado facilmente. Tem muitas divergências com ele sobre vários temas, tivemos muitas brigas durante a apuração da Vaza Jato, inclusive, porque o Glenn não era um cara presente na redação do Intercept, o Glenn nunca participou de reunião de pauta, nunca frequentou a redação, nunca discutiu os temas que a gente publicava, né? Então, com a Vaza Jato, ele se aproximou mais para poder fazer as reportagens dele também, né? E ali a gente teve muitos embates, mas tivemos fizemos um acordo, nos organizamos, né? E conseguimos manter a harmonia para poder publicar as reportagens, que era o mais importante. E mantenho um relacionamento muito franco com ele, muito aberto, muito tranquilo. É uma pessoa importante na minha vida também, né? A gente não pode esquecer também das pessoas que nos deram a mão, que passaram pela nossa vida. Todas elas deixam marcas, têm a sua importância, né? Eu não sou uma pessoa que coloca as coisas polêmicas e ruins, as mágoas, na frente das coisas boas que as pessoas nos deixaram. Então, eu tenho uma gratidão ao Glenn. Divergências, brigas, discussões e gratidão. É complexo como todo relacionamento humano, né? Então é isso. Obrigado, gente, pelo convite aí e contem comigo para as próximas conversas que eu por aqui. Obrigado, Leandro. Carlinhos, querido, obrigado por estar aqui, hein? Vou passar para você fazer uma despedida para a gente. Obrigado, Conde. Mais uma vez, obrigado a você, obrigado ao pessoal do Prerro. Só chamar atenção para um detalhe, uma coisa que às vezes as pessoas falam, eu vi o filme, mas tudo ali que estava ali eu já sabia. Né? Tem uma coisa assim, que tanto no processo como nesse filme, e que é importante a gente pensar que o que está ali a importância do filme não são os fatos em si, mas a maneira como eles estão concatenados, a maneira como eles vêm à tona, como eles são relacionados entre si. Né? Essa costura, essa síntese de um presente complexo que a Guto nos oferece para o futuro, para a reflexão atual e para o futuro, é que importa. Né? Eu acho que o grande mérito do filme é também, e principalmente, essa costura, essa maneira como ela consegue fazer com que esses personagens que conversam com os jornalistas passem a ser personagens também do filme, indiretamente, sem que ela abra mão do método dela. Então, é muita perícia, muita inteligência em construir essa rede de informações e que nos traz a certeza de que esse filme ficará para o futuro. Acho que é isso que é importante ressaltar. Obrigado, Carlos Alberto Matos. Gabi, Gabriela Araújo. Até vou colocar a foto de novo aqui antes da Gabi falar. Olha, essa foto está muito linda. Olha a cara do Marco Aurélio de Carvalho. Eu adoro foto não posada, né? Está cada um olhando para um lado, ninguém está olhando para a foto. Mas ficou muito legal. Bom, eu vou falar rapidinho, porque a gente ainda tem a Guta para falar, né? Queria agradecer de novo pelo documentário, por vocês estarem aqui conosco também nessa live do Prerro. A gente sabe que vocês devem estar com a agenda super lotada. O Leandro aqui falando que vai viajar ao Brasil, né, Leandro? Lançando o documentário. Então, queria agradecer e dar uma dica para quem for assistir. Comprem a pipoca, porque eu não comprei. E aí, fiquei só ouvindo o pessoal, toc, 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 morrendo de vontade de comer pipoca. Então, Guta, desculpa, mas eu acho que esse filme vale a pipoca, sim, porque... é muito bom, filme bom, a gente tem que assistir comendo pipoca. Não, eu só vou ter que divergir aqui de você. Mas é isso, gente. Um abraço, vou dar mais tempo para a Guta falar. Qual é o problema com a pipoca? Meu Deus, Guta, explica para a gente. Pipoca não. É que faz barulho. E aí, mas aí a gente não ouve, fica ouvindo os outros fazendo barulho. E a gente começa. Cheira mal, faz barulho. Pipoca. Tem que banir a pipoca. Pipoca antes de entrar no filme. A Guta, ela se colega nosso. Eu sou austera. Um colega nosso, Gabi, o Capita, sentou ao meu lado no cinema, está nos acompanhando, grande advogado, né? Estou falando só o apelido. E ele pegou um saco enorme de pipoca. Ele foi ficando tão tenso com o filme, mas tão entretido, tão tenso. Teve uma hora que eu falei, meu Deus, e fazia barulho, e pegava nervoso, olhava para um lado e para o outro. Aí eu falei, Guta tinha razão.
Mas eu fiquei com vontade. Quase meti a mão no saco de pipoca dele, mas ele estava grudado no saco. Eu também fiquei com vontade. Olhando. A gente não comprou, ficou todo mundo comendo pipoca. Crack, crack, crack. E a gente, só a gente lá, né? Guta, não valeu essa dica, não. Tá bom. Bom, sou eu agora, Conde. Então, bom, eu só tenho que agradecer, né? Agradecer as belas palavras de todos, agradecer ao Prerrogativas, porque por essa provocação, por ter me dado a mão durante esses últimos 3 anos, ao Leandro De Mori, a Carla de Menes, a Rejane Oliveira e a Marina Rossi por participarem desse filme, por serem meus protagonistas, por nos guiarem, né, por esse durante esses 3 anos. E assistam um filme, a única coisa que... Obrigada a Gisele também por esse depoimento maravilhoso, eu fiquei emocionada. E assistam um filme, eu acho que o filme foi feito para vocês, para o grande público, para o público. Né? E Carlinhos também, muito obrigada pelo que você disse, assim, é belíssimo e muito tocado. Muito obrigada. Gente, muito obrigado essa edição aqui da Live do Prerro, maravilhosa. Obrigado, Leandro, Carlos, Carla, Gabriela, Mark, querido. Abram os microfones, vamos dar tchau para o público que nos acompanha. Todo mundo, muito obrigado. Obrigada semana pela vem, gente. Aos cinemas. Aos cinemas. Nós temos milhares de pessoas nos acompanhando, né, Conde? Aliás, ficou linda essa arte do... Lindo. Arte feita pela Clara Moreira. Maravilhosa essa arte. Eu quero um cartaz desse. Mãozinha por baixo dos panos. Eu ganhei um adesivo, está em algum lugar aqui. Não, eu ganhei. Não. Mas eu quero um cartaz desse enquadrado. O Marco Aurélio não tem um cartaz do filme? Cartaz não. Não, ele vai ganhar. Beijo para você. Beijo. Audiência na ação penal 504-65-1294, depoimento do senhor ex-presidente Luiz Inácio da Silva. O Ministério Público Federal acusa o senhor Luiz Inácio Lula da Silva como comandante máximo do esquema de corrupção identificado na Lava Jato. O vazamento das mensagens entre o então juiz Sérgio Moro e o procurador da Lava Jato, Deltan Dallagnol, revela conversas ao longo de 4 anos. O site The Intercept afirma que recebeu os registros de uma fonte anônima. O chat que deu origem à matéria, esse aqui, um grupo chamado Amigo Secreto. Os caras da Lava já estavam completamente cegos, aplaudindo em tudo quanto era lugar. Convite para palestra, eles estão conhecendo o revés. A gente tem um juiz que deu dicas de testemunha para a acusação. O que a gente está olhando agora é que existe uma superestrutura. E essa superestrutura é o lavajatismo. Foi isso que elegeu o Bolsonaro. Deltan, se quiser, vejo com o Moro se para ele estaria ok essa nota. Isso nunca aconteceu. Eu quero provar a farsa montada. Se eu puder trocar, troca o chefe dele. Pode trocar o chefe dele? Troca o ministro. Prerrogativas.